Fala pessoal, tudo bem? Mais uma sexta-feira aqui, a gente está começando mais um bate-papo aqui no Veredas. Hoje a gente está trazendo a Luana Petri, com muito, muita honra aí, tá trazendo ela aqui para bater um papo com a gente. Luana, muito obrigado por você vir aqui com a gente, se dispor a estar aqui hoje para a gente conversar um pouquinho. Se apresenta para o pessoal aí que não te conhece ainda e fala um pouquinho do que do tema que você aborda aí que você veio conversar com a gente. Muito obrigada pelo convite. É uma honra, é uma satisfação estar aqui com vocês hoje. Glória a Deus por essa oportunidade, hum. né? Antes da Fundação do Mundo já estava preparado esse encontro. Então, é para quem não me conhece, meu nome é Luana Petri, sou casada com o Geandro, que tá aqui, meu marido também. E nós temos um ministério voltado principalmente para a questão da, do combate à pornografia, né, aos pecados sexuais de moralidade sexual e também é relacionado a ajudar a restaurar a identidade sexual de homens e mulheres. Né? Então a gente bate aí bastante nessa tecla. É um assunto aí delicado, mas a gente está aí. É, levando levando luz para tantas mentiras né levando verdades aí para tantas mentiras que estão sendo contadas e as pessoas estão acreditando a gente não a gente não se estendeu muito é, a gente se viu aqui um pouco antes do, do podcast começar uhum. mas a gente não se estendeu muito para a gente poder estar tá conversando aqui no podcast é, a gente queria começar assim eu pelo menos falando um pouco como que começa é, a, a, o interesse por falar disso? Onde que foi é, que virou a chave? Que você falou assim: ó, foi a partir de um trauma que você teve, do que você vivenciou? O que, que, como que ocorreu isso daí? Bom, na verdade, o meu testemunho começa quando eu tinha sete, de 7 para 8 anos. Né? Então não tem como a gente falar de agora sem voltar lá ao início. Então, assim, de 7 para 8 anos eu estava em casa e eu lembro que na, naquela época era fita VHS, né? Aquelas que tinha que re, rebobinar, enfim. E eu encontrei em casa uma dessas fitas cassetes. E aí eu fui, por curiosidade, fui colocar na televisão né? e comecei a assistir. E engraçado que naquela, naquele dia né, foi muito impactante ver aquilo que estava acontecendo na televisão. Né, era algo diferente, algo novo. Uma criança não tinha tido acesso a isso. Uhum. E eu lembro que aquilo me despertou muita curiosidade. E detalhe: dentro de casa, naquele momento, junto estava a, a Tata, né, a, a empregada doméstica, e ela parou tudo para assistir junto comigo. E a partir de então, ela começou... Eu comecei a ter um interesse em querer descobrir o que, que mais tinham nessas fitas. Quais eram as outras fitas que, que tinham, né? Ela não te repreendeu, assim? Não, né? não. Ela parou e ficou ali olhando também. E aí, é, meus pais, eles moravam num, num prédio. E minha avó morava na casa ao lado. E era um prédio pequeno. Então, ela dava cobertura à tarde. Quando meus pais desciam para minha avó para ir tomar chimarrão, ela dava cobertura à tarde para Pra que eu pudesse assistir as outras ah. fitas e ela me avisava, olha, fecharam um portão, né? Tão subindo, tira, tira. Então, ela dava essa cobertura. Então... Você já parou pra pensar por quê? Não sei. Cara, manda Ela já tinha, ah, na época, uns 30 e... 30 e poucos, 36, Cara, 38. Nossa. É. Mas, mas assim, você é confortável em falar sobre isso, né? Não, eu falo. Isso, Glória de Deus, já foi tratado no meu coração, ah, então eu sim. não tenho vergonha, sim, sabe? Sim. Claro que eu não vou expor a pessoa, falar sim, o nome, sim, né? Hoje. Mora em calça. Não. <laughs> não. Endereço? não. Não, mas assim, é... isso foi, foi algo que. E é engraçado que mesmo sendo criança, você sabe que aquilo tá errado, mesmo que ninguém te fale que aquilo tá errado. Você começa a sentir um, um nojo, e eu lembro né? que chegou em alguns momentos, aí depois das fitas, né, começaram. Eu comecei a encontrar DVDs. E eu lembro que eu assisti aquilo, eu ficava tão enojada. Mas aí eu, eu, pegava, eu pegava caneta e eu lembro que eu riscava os DVDs pra, pra não não conseguir mais assistir, sabe? Pra, pra ninguém achar também. Só que daí depois eu achava outro, dava interesse em querer saber também o que, que era lá. E isso, né? Ninguém começa viciado em pornografia. Começa por curiosidade, né? Começa por curiosidade, aí depois passa. É, na infância começa por curiosidade depois no adolescente você busca principalmente as mulheres né busca uma professora para opa começou a apaixonar pelos menininhos da escola aí você quer aprender técnicas né que ajudem a sensualizar então você busca na pornografia então uma professora para te ensinar a como sensualizar, a como conseguir né, o namoradinho, se tá com o namoradinho, como segurar o namoradinho, então como ser a namorada diferente do namoradinho, então você tem estágios de relacionamento com a pornografia, né? Ela cria esses diferentes, ela se apresenta, eu falo que a pornografia ela se apresenta de diferentes maneiras, ela tem várias faces, né? Começa na curiosidade, vai como professora e aí depois vem a desilusão amorosa, e aí ela tá ali, ela tá te confortando, falando não, porque você é muito melhor que isso, porque olha só, eu vou te ensinar, agora é como se vingar, como conseguir outro, então ela sempre vai ter... E aí depois na fase adulta, você começa a ter as preocupações da vida, e aí você vê nela um alívio, nela né? se apresenta como a sua terapia, porque você chega em casa cansado, estressado, ansioso, você quer o quê? Você quer liberar aquilo, você quer algum momento de prazer, e aí ela começa a se apresentar como a sua válvula de escape, né, e depois de vários anos, né, eu tive aí mais de 15 anos de acesso em pornografia, e logo depois, né, quando eu tinha 11, 12 anos, eu comecei a ter acesso ao celular, enfim, e a gente sabe que na palma da mão é muito mais fácil o acesso, e nos últimos três anos, né, antes de eu me converter, antes de de ser liberta disso eu lembro que eu cheguei num ponto que era um vício mesmo e que assim acessava sete oito nove vezes por dia porque daí ela se apresentava como a minha energia a minha fonte de energia porque ela suga as pessoas não sabem disso porque elas imaginam que a pornografia ela vai dar um gás né só que ao contrário ela suga a sua energia na hora que você tá ali acessando vendo a pornografia né? e querendo ou não a gente não vai ser hipócrita em falar que ah, só assiste pornografia não tem a, a questão do de se satisfazer a gente não pode falar a palavra aqui né uhum. porque senão vai mais de se se alto satisfazer enfim aquilo naquele momento ele joga você assim num, num nível de dopamina muito alto só que daí depois Rebote, aquilo né? é ele vai, é, é como uma fogueira que você acende a fogueira em si se você acende com, com, com madeira com lenha a lenha é própria para aquilo e vai durar muito mais tempo. A pornografia é você tentar acender uma fogueira de papel ela vai queimar muito rápido e ela vai te pedir mais e aí além da, da, da intensidade da frequência que vai acessando, e a gente começa a acessar coisas cada vez mais intensas porque o mesmo gatilho já não já não supre mais aquilo que você quer aquilo que você deseja então o que você está descrevendo é o, é a escada de quem usa droga um exemplo é é o mesmo mecanismo né tem até alguns artigos que mostram isso né porque a questão de liberação de dopamina e a questão de querer se aprofundar cada vez mais é um mecanismo de recompensa do cérebro, né? É muito parecido com, com droga. Eu, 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 um pouquinho. Quando Exatamente. o João te mostrou o, o seu Instagram, eu pesquisei e assim, libera mais prazer do que. A muito... cocaína. Nossa. É bizarro é. isso. Cara. Na sua escola, quando você era mais jovem, assim, uhum. tinha outras moças também passando pela mesma situação? Eu digo assim, vocês tinham. Um... Um, um grupo social, de amigas, que... Porque, geralmente, eu, eu posso falar por mim, pelo menos, entre os homens, uhum. sempre vem por um amigo. Um amigo, ele chega com uma coisa, viu? Você não sabe. Porque, às vezes, na nossa casa, é muito bem trancado essas coisas. Sim. Mas aí, uma, na escola, não tem como os pais controlarem. Sim. E pro homem, né? Pro homem, ela... ela a, pro homem, a pornografia, ela vem na, na pré-adolescência ali como quase que uma com a cultural. coisa... Cultural. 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 É. é. Se você não gosta, você uhum. você... é estranho. é. Não, Sim. é o estranho, você é um desmunhecado, pra é. não falar outra coisa, né? É, exatamente. Os seus amigos olham pra você como se você fosse uma fruta. É. Sim. É, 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 verdade. é, verdade. é verdade. Então, Sim. assim, às vezes tem até uma pressão social pra você querer gostar desse tipo de coisa. Sim. Mas não também dizendo que a galera de lá não curta, né? Eu é. acho que talvez eles gostem também, mas... Sim. Né? Sim. É, tem que tomar cuidado com as palavras, né? <risos> <risos> eu tô menos fazendo uma lavorinha. E, é, e uma coisa leva a outra. Depois a gente vai voltar nesse ponto, Sim. né? Que as pessoas perguntam bastante. Isso a é a pornografia, ela altera a escolha ou ela influencia a escolha sexual da pessoa. Mas voltando à questão na escola, eu lembro que demorou alguns anos, assim, sabe? Eu já tava na adolescência quando começaram a falar, daí a gente fazia. Pelo menos na minha época, a gente se reunia na casa das amiguinhas para fazer trabalho de, de, de escola, fazer maquete, cartaz, cartolina. E aí, o que aconteceu? Em determinado momento, elas também descobriram a pornografia. A gente se reunia na casa, a gente falava para os pais que a gente ia fazer trabalho, e a gente se reunia na casa da amiguinha que podia usar o computador quando a mãe dela saía de casa e a gente ficava ali navegando, né, nos sites pornográficos. Aí ali a gente ficava vendo, nossa, acontece isso, faz aquilo e não sei o quê. E teve um momento que, olha só, eu já, tava, eu já tava nesse acesso há tanto tempo, já tava tendo acesso a coisas né, pesadas, porque na escola, você levava o celular, na Wi-Fi, não, e naquela época 4G era. nem tinha 4G ainda, Sim. né? É, é. Então, assim, é, tentavam. Burlar a Wi-Fi da escola com palavras, né? Para conseguir acessar ah, esses, esses conteúdos para ficar né? vendo. E eu lembro que o pessoal não conseguia, eu falei: ah, coloca uma sigla, BDSM que é a pesada. Nossa. E quando eles viram o que que filtrou e quais sites eram liberados, eles falaram: "Credo que horror!". E aquilo me marcou muito, porque eu falei, gente, tá mas muito avançado, tá no né? site isso. Eu achei assim, nossa, que povo besta, né? Na época. <laughs> então, assim, para ver como muito precoce é, as pessoas, ela já, elas já estavam tendo conhecimento daquilo, mas eu já estava num nível tão é, acostumado com aquilo que aquilo já não me escandalizava mais né enfim e tipo é, nesse contato que você teve teus pais não perceberam nada nisso essa é uma boa pergunta para fazer para ele <laughs> não nunca perguntei isso nunca não, não perguntei não teve nenhum confronto assim, mas nem, assim uf. não o que acontece a pornografia a pornografia ela é especialista em te fazer criar duas vidas né? Ela, ela, ela te ajuda, ela te ensina a criar duas vidas, tanto que a maioria das cenas, né, você vê Ai, a menininha recatada ali, e quando chega, ah, se transforma, né? e isso ela, ela estimula para a gente ter uma vida dupla, uma vida que, opa, na frente das outras pessoas, ninguém repara, como a gente estava conversando antes, nas mulheres isso é algo que não é tão perceptível até porque na rodinha das meninas não é algo ah elas vão conversar mais sobre namoradinhos sabe sobre as experi... mas não vão falar assim gente olha a pornografia que eu achei aqui né então é algo que fica muito mais escondido e a pornografia ela gera em você essa necessidade de tentar esconder Sabe Porque... Te... E tanto que eu levei muito tempo, eu fui para terapia, eu fui pedir ajuda médica. E assim, mesmo fazendo terapia, eu não consegui falar sobre pornografia. Eu falei de todos os outros problemas. <laughs> Mas sobre a pornografia, parece que sempre vinha, sabe aquela sugestão na mente que a gente sabe que Satanás, ele é especialista em colocar aquela mentira, não, não fala sobre isso, porque ninguém mais passa sobre isso. É, passa sobre esse assunto, né? Mulher, nossa, não fala isso pra ninguém, porque mulher, você é estranha, né? Tinha... Isso é seu, isso é genético, isso é. Então, vem um monte de mentiras. <laughs> e como já tava cessando categorias cada vez mais pesadas e bizarras, então isso vinha ainda mais acusação e vergonha. Então, assim, para conseguir falar sobre isso. Eu, eu tenho certeza que, para mim, foi só o Espírito Santo que me deu coragem, me quebrantou para conseguir falar sobre isso. Porque nem no ambiente terapêutico eu consegui compartilhar Quando sobre você isso. Você foi pra terapia? Pra Fui, eu tratar fiz isso. mais de um ano terapia, eu não consegui falar sobre isso. E o, e o problema. A sua coragem. <laughs> você falou de que você tinha que ter coragem, né? Uhum. Qual que era o medo de expor? O medo era a reputação. Entendi. Entendeu? Eu sempre fui muito apegada com com a reputação e eu lembro que eu pensava, poxa, o que que vão pensar de mim se descobrirem isso? No caso, a gente tem uma, quando a gente tem uma reputação, penso eu que essa reputação ela se espelha em grupos sociais. Você não era da igreja nesse, nessa época? A gente frequentava uma outra igreja. Mas como eu falo até, isso foi motivo de alguns haters no, no meu vídeo de testemunho. Poxa, você falou que era de um lar religioso. E como num lar religioso tinha esse tipo de conteúdo? E aqui que eu faço parênteses: religião e, e fé é, são coisas diferentes. Hoje eu falo que eu sou cristã. Na época eu vivi uma religiosidade onde eu ia para templo eu cultuava Deus mas ali eu não entendia nada eu saía no mesmo na mesma saída da igreja eu já tava desonrando pai e mãe já estava combinando já estava com os, as minhas amigas indo para balada indo para festa para imoralidade sexual então assim eu não eu não tinha um entendimento eu não tinha ainda o um encontro verdadeiro mas aí depois, sabe? Como cristã. Aí por isso que eu só fiz essa diferença, porque muita gente veio sim. questionar como assim, num, num lar religioso. E você acha que se tivesse algum tipo de trabalho dentro dessa igreja que talvez você poderia ser poupada de tanto sofrimento ou vício, você acha que isso é bom? É, seria bom ter na igreja? Eu acredito que sim, porque. A pornografia. Não, a pornografia não, mas a sociedade em si. Ela ainda acredita, ela acredita na mentira de que a isso pornografia é, benéfico, é bom. Né? É. Que é a pornografia bom? aquece casamento. É um casamento. consenso, é um consenso. Ah. Entendeu? Que a pornografia é uma maneira de autoconhecimento, porque daí você vai se tocar enquanto isso. Então ainda tem muito essa mentira ah, é. incutida, sabe? Que as pessoas. E eu já ouvi de pastores, inclusive, olha, isso não é assunto de púlpito. Ah. e aí Satanás ele samba, borda, ele festeja, né? Eu Mas já... é um assunto que se a gente levar, principalmente para pai, mãe, sabe? Eu vejo que poderia até para crianças mesmo, sabe que já tiveram, poderia poupar muita muita coisa. Eu, então, cês, é, eu aproveito esse gancho para te perguntar agora como pai. Uhum. Porque, assim, eu tenho uma filha de quatro anos. Uhum. Uh, o James tem duas filhas. O Lucas também tem uma. É, são meninas todas meninas todas mulheres, uhum. elas vão crescer é, vão inevitavelmente seja é, vamos supor que a gente seja religioso uhum. e tente blindar elas de todas as formas possíveis cerque elas de todas as maldades do mundo na escola ou em algum lugar elas vão ser confrontadas uma hora Sim. com a tentação de ver alguma coisa qual que é a dica? Você que está se especializando cada vez mais no assunto. Como que eu abordo uma menina hoje, com, com tanta informação, com tanta. É, como que eu abordo ela? Como que eu explico para ela? Porque uma das coisas que me chamou atenção, até falei isso para você antes do, do podcast, é você, é você dar sentido na maldade da situação. Então você chega e fala, ó, é, fisiologicamente Acontece isso, isso e isso quando você usufrui desse malefício. Uhum. Então assim, você como mulher, como que você é, fala para nós pais aqui, é, como que a gente aborda nossas filhas, uma adolescente de 15 anos, do que é feito, como que eu explico para ela que aquilo é maléfico? Uhum. Bom, até mesmo antes da adolescência, né? Criança, é... Tem estudos hoje que mostram que o primeiro acesso, normalmente as crianças estão tendo o primeiro acesso aos seis anos de, de meu idade. Deus. Aos seis anos de idade. É muito novo. Por quê? Tá aqui. É TikTok, é, é a própria internet. E um ponto que é: os pais precisam cuidar muito. Ah, eu, minha filha, meu filho tá lá jogando joguinho da Frozen. E aí você vê, né? não tem nada. E realmente naquele site não tem nada. Só que daí, em alguma parte, sabe aquelas letrinhas minúsculas ou no final da página, tem uma sugestão assim: "Veja seu personagem favorito de uma maneira diferente". E aí a, a criança, na inocência, na curiosidade, clica lá. E aí ela é direcionada para quê? Para um site de pornografia onde está o personagem do desenho animado dela tendo relação sexual. Então, assim, hoje o ranking número um de acessos de, de conteúdos de, da categoria da pornografia mais acessado no Brasil é anime. Nossa, é porque não tem limite, Você é né? pode criar eu, um eu, eu confesso aqui que eu caí nessa quando eu era mais jovem. E aí meu pai pegou. Não teve jeito. O um amigo dele era Haiti era Ele pegou. Eu tava. Eu fiz. Foi dessa forma mesmo. Eu jogava mini clip Olha só. Vocês lembram desse site? Não. Miniclip? Não. Não? Não. Nossa! Quem tiver aí lembra do miniclip. E aí embaixo tava assim. Eu tava jogando um jogo do Dragon Ball Z. Cliquei no link, vi o Goku de uma forma que. É bem assim. E, e ele transformado em macaco. Mas tudo bem. Testificou aí. E é exatamente assim. Essa é a porta de, de entrada. E o problema. Que as crianças, elas estão sendo direcionadas né, para ver o personagem, o anime, né, nessa, nessa relação sexual, que não deixa de ser uma pornografia. Ah, Luana, mas não é gente real. Mas tem o mesmo tá efeito, o mesmo gatilho, estimula da mesma ma maneira. Então, e o que, que acontece? Eles fizeram, né, a indústria pornográfica, ela rastreou dentro dessa categoria quais são os tipos... De filmes que eles mais gostam de ver, quais são os gatilhos, quais são os temas que eles mais gostam. E pasmem, os temas foi que eles de de detectaram que as crianças, que é o público que mais está acessando, elas estão optando por assistir já pornografia, onde envolve tortura onde envolve já sado mazo então as crianças elas estão já tendo esse acesso muito precoce e elas já estão indo para uma categoria que talvez levasse 10 anos para elas descobrirem 5 anos elas já estão descobrindo quando recém acessam a pornografia da então es... isso é muito grave Da escalas de categorias assim essas seriam as mais é com tortura né com tortura mais ali você coloca o ser humano como indigno que é realmente uma, um objeto que é para ser usado. Então as crianças elas estão aprendendo sobre educação sexual de uma maneira já totalmente distorcida. E aí que eu faço né, eu faço um parênteses, percebo os sinais que a criança vai dando. Porque em algum momento ela vai mostrar. Porque isso a boca é fala do que o coração, o coração tá cheio. Então vai começar a vir... Ah, perguntinha de curiosidade. Ou vai começar a vir alguns comentários meio estranhos. Sabe? Vai, em algum momento ela vai entregar aquilo. Ou vai querer se vestir de uma forma diferente. Então, em algum momento, a criança ela vai dar o sinal que ela teve acesso naquilo. E os pais, quando perceberem isso, ao invés de tentar reprimir... Para, para, o que que é? Não sei o que... Senta e conversa. Porque, porque vai caminho do oculto, né? Se a criança ela não, não tiver esse aprendizado com o pai, com a mãe, através dos princípios bíblicos, aquilo que os pais querem ensinar, o mundo vai ensinar. E aí vai ensinar com os valores da pornografia, vai ensinar que masturbação é para é autoconhecimento, vai ensinar tudo distorcido. Eu vi Vai matérias, inclusive, distorcido. falando que aumenta a performance sexual. Não, é, Eu vi tem psicólogos muita... falando pra, um, pra casais. Defende, né? Que, ah, o casal tá frio sexualmente? Ah, assistem juntos. Exatamente. É, tem a, essa mentira ainda. A pornografia, na sua opinião, pelo, seu, na, sua, na, sua, na sua compreensão, ela ajuda ou ela atrapalha um casamento? A pornografia não aquece o casamento. A pornografia, ela queima a relação. Ela queima. Porque o que acontece? A pornografia, ela vai, ela vai estimular a imaginação da pessoa e ela vai, aos pouquinhos, né, no sistema dopaminérgico, vai saturando que aquilo que está disponível para a pessoa não é mais o suficiente. Porque na pornografia você consegue navegar entre as categorias de maneira livre. Uma hora você está assistindo lá um homem com uma mulher, outra hora você está assistindo do, me do, do mesmo sexo. Na mesma cessada, você pode estar tá assistindo com relação com animal. Então, assim, e daí quando você vem para a vida real? Quando você vem para a vida real, você começa a perceber que, poxa, eu não tenho mais tanto esse. É... A vida. O, o sexo real não é estimulante tanto quanto a pornografia me oferece. Então aí a pessoa vai começar, o homem é muito mais descarado, a gente consegue ver realmente isso, mas para as mulheres é muito sutil. Por quê? Pro homem vai começar a vir disfunção erétil, aí não sabe por quê. Vai começar daí a não querer ter a relação sexual com o parceiro, com o conge, né, com a esposa ou com o marido, mas ao mesmo tempo que não tem vontade de ter a relação sexual tem vontade de acessar a pornografia, de se satisfazer sozinha e aí vem a grande mentira. Ai, acho que acabou a química do meu casamento. E aí a pessoa acredita que a relação que, que se esgotou, que o amor acabou, que não tem mais química, que ah, acho que é hora de ir para outro relacionamento. Isso é uma consequência que a pornografia coloca. É uma consequência dos infernos que e vai instalando. Mentira, né? Fica. Nossa, e às vezes a mulher ela começa a se sentir feia, né? Sim. Não, destrói o relacionamento. Destrói, destrói. Eu... E as dúvidas que isso gera também na cabeça de cada um, né? Mulheres, principalmente mulheres, ah, tem, tem uma categoria que as mulheres, elas são as que mais assistem, que é homem com homem, é mais consumida por mulheres, porque a mulher, ela tá tão insegura com o próprio corpo, ela tá tão insegura com a performance então, dela, porque nunca vai ser, nunca vai ser comparada, a realidade nunca vai... Se equivaler Matriz a uma produção que, uh... que foi feita com base em drogas, com base em estimulantes, vários cortes numa indústria que, enfim, escraviza pessoas que obrigam elas a fazer aquilo. E aí ela chega num ponto que ela começa a se sentir a, a, a pessoa mais feia, a mais horrorosa, a que menos consegue satisfazer o seu marido. E aí ela começa a buscar por pornografia de homem com homem para não ter a figura mulher. da mulher feminina para ela não se comparar Se comparar caramba nossa. sabe então e aí ela começa a se questionar gente o que, que tá de errado comigo e aí ao mesmo tempo né ela começa ou acessar de homem com homem ou ela vai só para mulher com mulher porque daí ah eu não estou satisfeita em casa eu vou ver vídeos de pessoas que sabem que demonstram ali uma performance e ela começa a assistir ou só de mulher com mulher mas isso a gente também tem eu falo assim a gente os homens também têm isso não, é, Eu digo assim é, tá até uma piada é, agora recentemente, eu estou vendo é, que uma moça uma vez falou uma caixinha de pergunta, ah, o meu marido ele fica 25 minutos, o que, que eu, eu faço com ele? Aí um pastor falou: ah, dá, dá, graças, um... a <laughs> dá ah, graças a Deus. Graças a Deus. Foi o pastor Jacinto Manto. É, <laughs> é um, não... ele, ele, ele faz é Maurício, papel, um humorista, né? Maurício, né? É ele falou: agradeça. Agradeça, né? Mas assim, eu falo: porque num consenso geral, os homens eles também são culturalmente. É meio que tipo assim, ah, que, aquela coisa que o filme porno traz que o cara dura uma hora, né? uma Sim. hora e meia. É, a, a pergunta que, que eu faço para você em relação a isso, a partir disso você também começou a observar, é, estragar os relacionamentos. Eu falo, você observa, muitas mulheres te mandam, Per é, perguntas, dúvidas com relação a isso. Mulheres mandam sim, mas principalmente homens. Homens, né? Homens. É a maioria. É a maioria. Mulher é muito resistente ainda. Assim, de cada dez pessoas que acessam pornografia, quatro são mulheres. É, eu nunca vi uma então... mulher assumir que assiste. Mas é, é muito difícil nunca. assumir, né? Então, é... ela tem essa resistência. Poxa, ela tem a reputação, assim como eu tinha, né? Aquela questão da reputação. E culturalmente falando, a sociedade coloca como algo que homem, né? É, é normal pro homem, não pra mulher isso, sabe? Mas os dois acessam. Os dois acessam. E aí, o que acontece? né Começa a gerar aquela dúvida. Poxa, eu tô assistindo essas categorias, né? De homem com homem, né? Os homens. É começa a assistir homem com homem. A mulher. Mulher com mulher. Será que eu sou... Isso, nessa busca, é, é, isso pode afetar a sexualidade? Antes de você responder, é, eu dei uma pesquisada num, num site de psicólogos, psiquiatras, etc. Aí tinha a publicação de um artigo, se não me engano, de um americano que fala sobre isso, né? Porque você ficar associando o seu prazer à imagem e vídeo, uh, você pode tirar a sua figura do tangível, né? Tirar Sim. o seu prazer do tangível. E... Mas o que eu achei curioso não é nem se nesse processo tem alteração sexual, ou alteração da sua opção sexual, mas eu achei curioso que vários doutores falavam embaixo que talvez seja isso. Reforçando essa ideia, ó, talvez você tenha problema com a sua sexualidade, não seja o pornô. Entendeu? Os psicólogos e psiquiatras apoiando a ideia, ou assim, olha, talvez você precise investigar melhor isso. Fala um pouco pra gente como que é. Isso é. é tem como consequência de um tratamento, ou pode ser diretamente pela sua consequência de busca por prazer? É o que acontece, hoje está na moda apoiar essa ideologia de gênero. Né? Então, é claro que muitas pessoas, até mesmo médicos, psicólogos, psiquiatras, <laughs> eles. Podem puxar a sardinha para esse lado porque está na moda. Mas tem aqueles que mantêm a verdade que eles vão de acordo com as pesquisas, e tem muitas pesquisas que mostram que o nível de dopamina que é alterado no cérebro não está relacionado apenas como consequência você navegar entre categorias dentro do site. Mas de, em algum momento você querer replicar aquilo. Então, em algum momento, isso vai sim influenciar e pode sim até mesmo alterar e colocar dúvidas, principalmente na identidade sexual da pessoa, porque está toda distorcida. Foi roubada pela pornografia, sabe? Foi destruída pela pornografia. Como que é a identidade sexual de uma pessoa que está consumindo uma outra pessoa se relacionando com um animal? uma pessoa que está se relacionando com pessoas do mesmo sexo ou que está ali com várias pessoas. Então isso daí vai gerar uma confusão na identidade da pessoa e aí ela vai abrir a porta, né um abismo chama outro, ela vai querer experimentar aquilo na prática. Será que eu sou? Se com o meu marido eu já não estou me satisfazendo e eu estou acessando vendo mulher com mulher, então eu acho que eu sou mulher, eu vou ter que experimentar isso. E aí é algo diferente é algo que ela viu na pornografia, é algo que o cérebro dela foi treinado para achar aquilo emocionante, prazeroso, ela vai ceder e aí talvez a pessoa começa a se identificar como bi, como 72, né, que até algumas semanas atrás eram 54, agora já estão em 72 possibilidades de gênero, sendo que só existem duas, ou é homem ou é mulher, porque é assim que Deus fez, é assim que Deus criou. E esse é o meu posicionamento. Sim, certo. Entendeu? Os passadores de pano para pecado que podem defender o outro lado. Mas eu acredito sim que a pornografia, ela influencia diretamente na questão de você querer experimentar novas coisas. Novidade, gatilhos novos, com o mesmo sexo e coisas diferentes, sabe? Eu, eu acho muito legal isso, porque assim, ó, você se posicionar dessa forma, porque ainda assim... É, quando a gente fala e a gente supera no argumento, aí vem aquela história. Ah, mas vocês não têm lugar de fala. Você, ah. você por, né, por ser mulher, e se posicionar, eu acredito que você tá levando uma bandeira assim que tá. Aí não tem o que falar. É. Porque agora e aí? Como é que é? Você venceu a questão da represália, né? Da, de todo possível é, é, desmoralização, né? a sociedade talvez colocasse aí e tal e tudo mais. E, Luana, como que eles como que lá na, na, no lugar onde você congrega, eles eles usam você como uma... Um, um para-raio ali para você prestar suporte? Você vivencia isso no dia a dia, fora do digital também? Fora do digital também. É, eu sirvo na igreja, né? hum. eu tenho um relacionamento ali com as intercessoras, com as mulheres de oração. Então, assim, até mesmo essa semana, eu recebo pessoas pontuais, aquelas que eu sinto, assim, do Senhor mesmo, uma liberação. Olha, aconselha essa pessoa aqui, né? ajuda aqui. Então. Mas, ainda nessa questão do aconselhamento, sabe, eu ainda tomo muito cuidado. Eu peço para a pessoa: olha, vai buscar a sua liderança, o seu pastor, né? até mesmo ali da igreja. Se a pessoa vai falar comigo, eu falo antes com o líder dela, que é ali da igreja. Então, tem esse, eu tenho esse cuidado, porque eu sei que às vezes, por exemplo, eu já recebi convites até mesmo de outras igrejas para levar o meu testemunho. E até então, o Senhor ele sempre falou: não, não é o momento. E, ele, e eu falei mas senhor é o meu testemunho isso vai ajudar tantas pessoas né eu na minha maturidade fui questionar e aí ali o senhor ele começou a ministrar no meu coração Poxa, nem, nem sempre há o um momento de chegar, por exemplo, numa outra igreja, levar esse assunto, se a igreja, a liderança da igreja, não tem uma, uma, um posicionamento de estar tá aconselhando, de lidar com aquilo. Tem, eu recebo muitas pessoas no pedindo ajuda falando assim, olha, eu não tenho mais igreja. Eu era pastor e aí eu caí no pecado, né fui confessar, me expuseram na frente da igreja toda. Eles me afastaram da igreja. Eu não pude mais servir em nenhuma área. Eu não pude. Então ainda existe, né? Claro que precisa ser disciplinado, aconselhado, sabe? Levar a palavra, a bíblia, não a opinião, mas a bíblia, a palavra. Olha, sabe a palavra? E você aconselhar, direcionar essa pessoa, resgatar ela, né? Mas tem muitas ainda a, a cultura em muitas igrejas ainda tem a cultura de afastar nossa é pecado sexual não quero não quero envolvimento então infelizmente ali o senhor ele foi me ministrando em relação a ter esse temor sabe de não querer adiantar o processo porque senão depois vai ter que corrigir mas ali na igreja no ambiente que eu hum. estou segura a igreja em si é assunto de púlpito né tem eles levam eles trabalham isso de que forma no púlpito mesmo Temático, falando sabe, sobre traz um sermão ped temático e fala sobre a Por sua... Por exemplo, teve, teve, teve uma sequência de, de culto que o pastor, Luci, o pastor Marciano Hortêncio, ele falou sobre moralidade sexual, então ele é. falou sobre a questão da, da Bíblia que fala, olha, fuja, e ali ele abordando sobre a imoralidade sexual, sobre fornicação, sobre o adultério, e ali eles abordam esses temas e depois as lideranças vão espalhando isso também né de um a um para o... Pra quem eles discipulam, enfim. Então tem essa abordagem. Né? Mano, eu tenho comigo que, sei lá, posso estar errado, né? Mas eu acho que a maioria das igrejas não expõe esse tipo de assunto e eles falam, que nem você falou, eles não querem né, esse assunto nos púlpitos porque o pastor ali mesmo ele tá com esse pecado. Né? Ou talvez a liderança. Na é verdade, pode ser, né? Ou... Não tem bagagem para Mas, profundo, não mas tem... eu penso assim, porque, por exemplo, você não é chamada para muitos quanto você esperava para ir. Eu digo porque a gente não conhece também muitas pessoas que estão com uma bagagem, estão aptos para estar tá lidando com esse tipo de situação. Então, o que, que faz sentido um pastor que que quer cuidar do rebanho fazer? Chamar alguém como você para ir Sim. lá ajudar, na é verdade? Sim. Ou pelo menos passar um treinamento, é o mínimo. Líder de jovens, né? Liderança uhum. de louvor. O que mais tem. Eu. Eu sei, eu não vou falar os nomes, lógico, mas eu sei que tem nos louvores pessoas que o cara era líder de louvor, depois ele traiu a esposa com o guitarrista e tal. E é tudo por conta da pornografia. Começa lá, não é verdade? Sim. Como que, é, como que você consegue é, explicar pra gente, mais ou menos assim, a fanta que, aquela coisa que sai da fantasia e começa a ser praticada? Primeiro de tudo é o engano de que a pornografia não é traição. Então, as pessoas acreditam que, poxa, por não ter a consumação física, não é traição. Então, eu recebo assim de, de diáconos, de, de pastores, falando assim: olha, eu me sinto hipócrita. Então, eu tô vindo aqui falar para você, eu já confessei isso há seis anos para minha esposa, que também é pastora, mas eu me sinto hipócrita, mesmo sabendo que isso não é um pecado tão grave. E aí, a gente vê o nível de mentira que está infiltrado, de engano que está infiltrado, de fazer com que a pessoa acredite que a pornografia não é adultério, não é traição. Sendo ah, que na palavra, né, na Bíblia, é muito claro: se você cobiçar, se você olhar para outra pessoa e já desejar ela, podia, isso já Deus é adultério. Não tem nem margem para. Sabe? Não tem, não tem margem. Não. E as pessoas ainda levam isso como um pecado um pecadinho. Então, que é, tem menos consequência do que um adultério. Não estou traindo a minha esposa, não. Você está traindo a sua esposa. Você está ali colocando no seu leito matrimonial uma, uma prostituta, porque essa é, elas estão recebendo para fazer aquilo. Sim. Você está levando isso para dentro da sua casa. Então, as pessoas ainda têm essa visão de que é um pecadinho, que é menos grave. Nossa. Então, se o cara está assistindo pornografia, ou se ele assiste uma vez a mulher tem total respaldo bíblico para divorciar. aí que entra a questão <laughs> Porque isso, inclusive. Noitenta já. No, no 80, é. já. Nossa, isso, senhora, inclusive. <laughs> isso, inclusive, foi algo que me questionaram. E aí eu, eu levei pra pastora, né? A, a pastora Lênia, eu falei, só como pastora, eu não sei responder isso. Né? E aí ela falou, Lu, só da pornografia em si é muito delicado a gente falar isso. Precisa os pastores daquela pessoa investigar se já houve consumação, se foi para pra questão de. Ai. Prostíbulos, enfim, se teve. Então tem que ver em que pé está isso, sabe? Então eu não posso te falar nesse momento, sim, e não. Então precisa muito ter essa hum, investigação, honesto. esse esse aconselhamento, precisa ter, sabe? Toda essa análise: o que, que aconteceu, <laughs> o que, que está acontecendo, em que pé, em que altura isso está. Né? A pessoa está disposta a ser aconselhada ou não? Porque a gente daí consegue ver sinais... Sim, mas assim, eu por entendo onde? que quando Jesus fala isso, ele tá falando de uma questão é, espiritual também. Então, você cobiçou aquilo no teu coração. Sim. Então, é, partindo desse princípio, teoricamente a gente não teria que dar o respaldo, o aval, para a esposa que ou você prefere não opinar sobre Posso... isso? Não sei. Ó, eu vou ser bem sincera para vocês, eu vou dar a, a, a resposta mais sincera do meu coração. Não sei, sabe? Porque, se eu eu aconselho levar... realmente a pessoa a buscar a liderança, o pastor local, da igreja local, sabe? E, e abrir ali o que está que acontecendo e juntos eles investigarem isso. E, claro, serem mentorados, aconselhados principalmente pelo Espírito Santo. É, porque Jesus fala ali, se você cobiçar. Né? Uma mulher, ou seja lá o que for, já é adultério. Mas se for assim, então, tudo for carta para divórcio, você imagina o que ia acontecer. Que homem que não sai na rua e não tem um problema de um, ah, mas, encontrar mas uma é mulher... Diferente, pô, mas mas você... é diferente. Por exemplo, assim, Luana, o que você que acha disso aqui? Ó? Por exemplo, hoje em dia, a gente uhum. tá numa sociedade um, um, é, extremamente é, feminista e tal. As coisas estão se inovando. Erotizado. Isso. Uhum. Né? Eu, eu falo feminista no sentido de que, tipo assim, é, é visto com maus olhos um esposo repreender a esposa por uma vestimenta erótica. Então, na verdade, às vezes a gente não sabe o que fazer, na é verdade? Sim. Então, aí a moça sai de lag na rua e tal. E até então, alguns homens estão totalmente confortáveis e seguros com a esposa saindo de lag na rua, porque, então porque ele confia nela. Alguns homens, por questão de maturidade, eles estão um pouquinho mais é, é menos aceitados. Eles não aceitam. Beleza. Uhum. Um homem solteiro tá andando na rua, ele vai virar a esquina. Ele dá de cara com a moça indo pra academia, sabe? Uhum. Sei lá, ela tá com um leg super apertado, um top. A primeira vez... Eu sei que os caras vão falar depois, vai todo... Ah, você tá falando porque você vê, você tá olhando. <laughs> Gente, você tá na rua, reflexo, talvez eu penso eu. Você olhou uma vez, seria o um problema olhar a segunda vez. É assim. é eu é acompanha até o final da rua <laughs> Never Never, né? na ela, Bíblia ela fica cinco quilos mais né? na Bíblia fala que você não consegue impedir né os passarinhos de voar sobre a sua cabeça mas você consegue impedir que eles façam pouso eles façam ninho em você então assim a primeira olhada a gente não consegue às vezes foi um descuido mas a segunda olhada a gente consegue sabe e isso daí foi algo que no meu processo foi algo que o senhor ele teve que trabalhar muito em mim, porque imagina, mais de 15 anos o meu olhar foi contaminado pela pornografia. Então era muito automático eu olhar para uma pessoa e eu já imaginar algo erótico daquela pessoa. Então assim, foi um processo mesmo de renovação da mente, principalmente dos olhos. Então, um lugar que eu tive muita dificuldade, que eu fiquei um tempo sem ir à academia. Não tô falando... Ai, ah, é todo mundo que tá com problema com isso... Para de ir pra academia. É. Não. Eu não sei o que você eu, eu estou falando pra mim. Pra mim. O que que, o que que pegava. Então, assim... Além do, do negócio de... Pessoalmente... Academia, na rua... Algo que me contaminava muito... Era o a questão de filmes e seriados. Primeiro, porque tem, tá né? totalmente erotizado. Você vê os que estão em alta... São todos que a maioria deles tem cena de nudez, de sexo, e é algo assim. De boa. De boa, tranquilo, que até os pais assistem, às vezes, com as crianças na sala junto. Né? E fora também que aquele enredo te prende. E aí você fica se comparando e isso gera daí comparação com o seu relacionamento. Poxa, meu marido não faz aquilo que o marido da fulana do filme faz, né? E isso vai te levar, uma coisa vai puxando a outra, né? Você tá ali insatisfeito, você vai se comparar. Então assim, questão de filmes e seriados, sim, você tem o controle na sua mão para você desligar e você falar assim, senhor, me submeto ao seu processo para que o Senhor trabalhe a renovação da mente em mim na rua como que você vai fazer isso? você vai andar de olho fechado uhum. não tem então assim você percebeu eu eu ia para a panificadora caminhando eu via do outro eu via lá a pessoa vindo um homem sem camisa voltando da academia eu atravessava a rua mantinha o olhar focado assim em outra coisa e falava Senhor meus olhos pertencem a ti não permito meu coração é enganoso. Meu coração tá com vontade de olhar, mas eu não vou olhar porque eu quero respeitar aquilo que o Senhor me pede para respeitar. Eu quero respeitar a individualidade dele, porque eu tô olhando pro marido de outra pessoa, né? Então, assim, no início eu fui bem radical mesmo, com filme seriado, tudo, sabe? É tipo uma dieta restritiva. Bem restritiva. Mas isso, isso não daria uma tentação a mais? Eu penso porque, por exemplo, o apóstolo Paulo, se não me engano, no capítulo 7 de Romanos, capítulo 8, se não me engano, ele fala assim, é, foi por ocasião da lei, dizendo para eu não pecar, ou, dizendo para eu não adulterar, que é, a, a ocasião do pecado se fez. Então, por exemplo, você fala com uma criança, não põe o dedo na tomada. Ela vai querer colocar. Ela vai querer colocar. Eu penso porque eu li num artigo uma vez que o nosso cérebro, ele não consegue pensar ou raciocinar nada no negativo, né? Se você uhum. fala para uma pessoa não pensa no elefante, a primeira coisa que ela vai pensar é naquilo. Então se Sim. você fala para um casal jovem, por exemplo, não assistam pornografia, não façam sexo antes do casamento. Quando eles estão juntos, a única coisa <laughs> que eles estão pensando é nisso, porque eles estão pensando em não fazer, mas eles estão pensando em fazer. Sim. Você entende ah, o que eu quero dizer? Isso. Sim. Porque você tá pensando. Tudo assim, que ó, você ó, foca não... cresce, né? Meio que esse sentido. E é aquela máxima do mundo. Tudo que é proibido é mais gostoso. É, mas é, pro... é proibido é mais gostoso, mas é, é por quê? Por causa que você fica focado naquilo. Você fica pensando assim, ó, não vou fazer, não vou fazer, não vou fazer. E fica na sua mente a possibilidade de fazer, talvez. Mas eu Sim. vejo que ela falou bem, assim, eu focava em outra direção. Isso. Entendeu? E assim, não, não quais só são olhar. os ambientes, pegando o exemplo do casal, quais são os ambientes que esse casal. Tá se encontrando. Poxa, estão se encontrando em casa, dentro do quarto, sozinhos. Já era. Poxa. Não, aí é Todo muita o ambiente está né? ali pedindo para você cair em pecado. E assim, é, você tá... O ambiente, ele vai, ele vai influenciar muito, sabe? Então, a gente precisa ter esse cuidado. É, roda de, de amigos, né? As más conversações. A gente precisa se afastar disso. Mas a questão é, não existe ex-viciado em pornografia. Existe pessoa que está lutando sempre com isso. Porque, assim, você. Imagina a seguinte situação: você era viciado em, em álcool, era alcoólatra. E aí eu, você fala, não, eu estou liberto e não sei o quê. Ah, não, mas toma uma cervejinha. Porque cervejinha não é a Só vodka, aqui. a cervejinha não é o uísque aquela cervejinha vai ser o caminho mais curto vai ser o caminho vai ser o atalho para a pessoa voltar de novo para aquele vício. Então com a imoralidade sexual a gente foge, a gente se posiciona e a gente retira aquilo porque na Bíblia fala que não despertes né, na tua mocidade aquele desejo. Né, cantar se eu não me engano, está lá algo de não despertar antes da hora. E qual que é a hora para ser desperto? Isso no casamento. Quando está ali né, na aliança do casamento, onde aquilo vai ser um culto de adoração a Deus. Sabe? Então, é, é fugir. É fugir de ambientes, de pessoas, sabe? Também ter o cuidado de se relacionar com alguém que tem o mesmo princípio. Né, que isso tem o se mesmo posicionamento, né? porque é muito engraçado. As pessoas falam, até nos meus vídeos eles comentam muito. Ah, para você é fácil falar sobre isso porque você é casada, né? Você tem alguém pra suprir a sua, a, a sua, o seu desejo. Só que na época a gente que eu, que eu me converti, logo depois também o Giandro, a gente não estava casado, mas a gente já morava juntos. Então a gente estava amaziado, né? Tava em fornicação. E no no café que que eu me converti, o que, que aconteceu? Ali eu não sei explicar, mas eu sentia como se vendas fossem sendo retiradas escamas, literalmente foram saindo dos meus olhos. Você Por... conta no vídeo, né? Exatamente. E... e aí o que aconteceu naquele café, né, que não foi nem dentro da igreja, foi num café de negócios, né, que tinha uma amiga cristã. Na época nem era amiga, era só cliente, hoje é amiga mais que irmã. E o que que aconteceu? Ali eu entendi a gravidade do pecado sexual e eu tomei uma decisão. Eu falei: Senhor, me perdoa. Eu sei agora que isso é pecado, que isso fere a ti. E eu vou tomar um posicionamento. Eu tomo agora o posicionamento que eu não vou mais cair na área sexual, não vou mais fornicar, nem que isso custe o meu relacionamento. E aí eu cheguei, né, em casa. Eu falei: Espírito Santo, eu descobri hoje que você não é uma pomba, que você é uma pessoa e que você é o responsável por convencer essas pessoas. E eu falei já prepara o coração, né, do Geandro. E ah, ali eu demorei dois dias para conseguir falar, tomando coragem, Sofrendo, eu sofrendo, né? Ele tá <laughs> sofrendo. Surguei. Mas foi assim, a gente daí sentou, eu primeiro confessei tudo, sabe? Falei da pornografia, e ele falei. Foi a primeira pessoa que você se abriu. Além da, dessas amigas que estavam no café, né, elas estavam em três. E uma delas eu nem conheci, então olha só! Antes que você concluir isso aí, o que te levou à coragem de confessar para o seu cônjuge? Eu pergunto isso porque a maioria das meninas, não meninas, a maioria das mulheres e também só também os homens, a maioria deles não confiam um no outro. Pensa assim: que se contar, vai expor, vai expor, vai brigar. Isso, e na verdade, às vezes elas nem estão erradas. Às vezes o cara vai expor mesmo, vai largar, vai ver ela como uma Jezabel, sabe? Sim. É, é No caso aqui, você você e ele tem essa relação bem íntima, assim, de conversar um com o outro. Glória a Deus, é, naquela época a gente não tinha ainda, porque não tinha um ambiente e a gente não vivia aquilo. Sim. Então assim, mas eu sabia que eu tinha que falar para ele, porque como que eu ia explicar o meu posicionamento, de que eu não ia mais fazer sexo antes de casar, Sim. sem contextualizar com tudo isso, que era uma área que eu era sempre assediada, né, a área sexual era o principal ali, né, que... E aí a gente sentou, conversou e, glória a Deus, o Espírito Santo já estava ministrando o coração dele, foi o momento que a gente entrou juntos no propósito. Né? E a gente ficou daí até casar. Foram 11 meses, 23 dias, 33 minutos. Ah, tô brincando. <laughs> Mas assim, a gente, a gente entrou nesse propósito de santificar até o casamento. E nisso daí a gente combinou que a gente ia, então fazer uma limpa. A gente ia confessar os pecados daí ele já também começou a confessar ali naquele, naquela mesma conversa e a gente começou a confessar e hoje a gente construiu, glória a Deus, a gente construiu um relacionamento, um ambiente no nosso relacionamento de confessar inclusive tentação para não confessar pecado. Então assim, tem pecados, ai que aconteceram quando eu tinha 17 anos, e a gente confessa um o outro. Porque poxa, a gente é uma só carne agora, Sim. né? O que que... Não faz sentido eu esconder do meu marido, sendo que ele, né, tá ali, ele vai passar o resto da vida comigo. Então, a gente tem essa, essa cultura e é isso que eu falo, né, as pessoas. Olha, cria esse ambiente. Se você vê resistência, né, no, no seu conge. e não é algo fácil de fazer, né? Eu... Eu, eu era mais cara de pau, assim, né? Então eu via que ah, ele não gostava de puxar muito, então eu falava, amor, vamos sentar aqui porque eu preciso confessar. <laughs> Essa semana um cara me olhou assim na academia e quando eu vi eu tava olhando de novo e não sei o quê. E aí quando eu vi no, na rede social eu ali tava olhando e não sei o quê. Então eu puxava o assunto porque isso encorajava a outra pessoa de também falar. Poxa, eu também caí nisso, nisso, naquilo. Olhei para a pessoa, não sei o que, tá, tal, tá, tal. Tá, tá. Então a gente criou esse ambiente e assim, no, nos, nos, nos primeiros meses, onde estava muito sensível à questão dos gatilhos, toda semana a gente puxava. O, como que foi essa semana? Como tá sendo? Preciso orar por alguma coisa específica? É um Precisa. Processo terapêutico. Né? É. Nossa, mas eu acho que vocês casaram nesse <laughs> dia. <laughs> Nesse dia que vocês confessaram um para o outro e resolveram ter esse momento de intimidade, vocês já casaram. Eu acho que já foi escrito nos céus de casar, porque como, que não, como não tomar a decisão de casar com uma pessoa que você possa contar os seus segredos mais obscuros? Sim. E outra, é, você acha que ele. Acha não que você contou, né? Porque se eu penso assim, masculinidade frágil. O cara escutar que a mulher observou um outro homem na academia tem que ser macho. Tem, é. Não é verdade? Não, eu falo isso sem zoeira mesmo. É? O, na verdade, não você vai... tem que ser macho. Tipo assim, de você é, dar a ela esse espaço, dar a ela essa, esse conforto. Tipo assim, pode vir falar comigo. Pode confiar em mim. Sim. E não, não ficar com esses olhos de religiosidade, Sim. sabe? Tipo assim, falar assim, nossa como se ele tem que ser tudo que você Eu não sou vê. suficiente que você tá olhando para outra é, pessoa e não é. sei o quê, aí vem toda aquela manipulação emocional, né? Mulher gosta de fazer muito isso, né? Não. Então assim, poxa, você tá olhando para outra pessoa por quê? Porque eu sou feia, Porque isso? Porque é aquilo? Então, sabe, a gente a gente vê se na Bíblia fala que a nossa luta não é contra carne e sangue, né? Mas é contra Seres espirituais, potestades, principados, os dominadores. Então, poxa, a gente entender que nós precisamos nos levantar como um intercessor do outro. Então eu, eu até brinco que teve um dia que eu fui na academia com, com o Geandro e daí eu né, reparei assim, que algumas mulheres ficavam assim, olhando para ele. E ele treinando ali. E aí eu comecei, <laughs> né, na esteira lá, quietinha, né? Aquela hora... Eu falei, Senhor, em nome de Jesus, esconde meu marido, né? Cubra, ele. <laughs> Cubra Intercessão ele. na esteira. Comecei. Não rasga daí... o véu nesse caso, né? Deixa eu... E daí, eu orando, intercedendo ali, eu falei, Senhor, alcança elas também, porque elas não sabem o que elas estão fazendo e não sei o quê tá tal. Tá, tá, tá. Aí depois eu fui procurar ele, cadê ele? Eu falei, mas Senhor, você escondeu até de mim, de é. mim não precisa. É. Não, mas assim, brincando, porque a gente entender... Que, que isso daí também é uma luta é uma batalha espiritual né a gente se levantar um como intercessor do outro a gente abençoar um ao outro e a gente confessar os pecados principalmente de moralidade sexual né que são vergonhosos mas a gente precisa ter essa comunicação para a gente fechar todas as, as portas abertas sabe que que, ter... que você diria para um, um um casal o que que você diria pro rapaz que ele é esse cara. Ele é esse cara inseguro. Ele não quer deixar a esposa dele, sabe, sei lá, sair com as amigas. Ele é um, uma pessoa totalmente dependente uhum. da aprovação da dela. Ou ele não quer, quer deixar ela ter é, nenhum tipo de vida social. Os amigos dela tem que ser, na verdade, os amigos dele. Uhum. Sabe? Se ela tiver que, sei lá, ir a trabalho para algum lugar, coisa do tipo. Ele não deixa sim tá entendendo? ele sim. é um cara que ele priva ela de tudo às vezes ele nem gosta dela mais mas ele também não consegue suportar a ideia dela ser de outro uhum. e, no, e no mundo Posse, evangélico é o que, tem, de, é é mais, o que mais tem, tem. É o que Porque mais às vezes tem. o cara ele tem medo de perder o ministério dele na igreja uhum. entendeu então ele tem que ficar naquele casamento que é uma farsa o que, que você diria para um rapaz desse para uma pessoa dessa bom primeiro se a pessoa é casada, Sim, né? Porque é, estamos se falando é de casamento. Isso. E outra, ali a gente consegue ver que o problema na verdade não é em si os ciúmes, mas é o ídolo que ele construiu no coração dele, né? Porque a, a Bíblia diz que o amor não é ciumento. <laughs> Né? que ele é ele é, é ele é como que é tem compaixão ele é paciente lança fora o medo isso lança fora o medo então isso não está retratando amor isso está retratando outra coisa possessividade e aliás ah, é o exemplo que você falou do ministério o ídolo dele é o ministério o ídolo dele talvez é a reputação o ídolo dele é, é ele mesmo e aí isso desconta em alguma outra a área da vida dele, que pode ser no relacionamento, né? Porque, como a gente estava falando antes, inclusive o pecado sexual ele é uma consequência de idolatria porque a pessoa levanta, né, a Ai ah, Luana, eu não consigo me libertar do pecado de da da É, já falei, agora ah, <laughs> da alta imposição de mãos. Isso. <laughs> Só pra entender assim. quem tá em casa, porque esse é um, <laughs> essa é uma palavra que o YouTube ele dá uma Sim, sim. Mas oh, enfim, possível, o que irmão, que, que acontece? A bom. pessoa chega e fala, <laughs> eu não consigo, Luana, eu não consigo, isso é mais forte do que eu. Isso, ela tá falando assim, poxa, é, eu não acredito no mesmo Deus que criou tudo, inclusive o prazer, inclusive o sexo, que esse Deus, ele é suficiente, ele é capaz Minha de prazer. proporcionar os prazeres que estão descritos na Bíblia, nos padrões bíblicos. Você chegou num ponto maravilhoso. E aí o que que acontece? Aí o coração que é enganoso, ele vai, ele se convence de que ele precisa fazer o que? Dar uma ajuda para Deus. Hum. Fazendo o que? auto autossatisfação, conhecendo gente que não é daquele, daquele, ambiente da igreja que é promíscuo e moral, enfim. E aí a pessoa, além de confessar através disso, que ela não confia em Deus, no caráter de Deus, ela tá confessando que ela levantou um altar de adoração no coração, onde ela se sentou e ela falou assim, o meu, meu prazer, é. hum. a minha satisfação é maior do que eu adorar e eu obedecer aquilo que, que está escrito na palavra, na Bíblia. Olá, é, mas assim, beleza, você deu o seu testemunho, você falou que foi uma coisa, assim, uma virada de chave, pelo que eu entendi, né? Você Agora, vamos falar de um ponto de vista fisiológico. É um vício. Certo? É. é um vício. Assim como alguém, por exemplo, às vezes eu me considero, por exemplo, chocolate, que nem hoje. Hoje a gente sai da padaria. Todo dia, todo eu... dia eu tenho que O cara pega uma barra de chocolate. É, é um vício. Entende? Mas assim, é, de certa forma em açúcar. É, fisiologicamente, a gente sabe que, por exemplo, assim as promessas de fim de ano. Uhum. A galera, ah, eu vou começar a dieta, eu vou. Eu tava, tava lendo um estudo que em 20 dias você abandona. Até é março todo mundo já. Não, não. Antes de acabar janeiro. <laughs> você já abandonou. É, como como que a pessoa trata essa questão do vício dela ir vencendo? Porque o que, que eu digo? Por, por exemplo, se você pega um viciado e ele, uh, por exemplo, usa droga, se você tira aquela. Ele entra em abstinência, começa Sim. a tremer dele e tal e tudo mais. É, qual, qual que é a dica que você dá para mulheres e homens para ir vencendo? É, porque nesse processo tem recaídas. É, co, como que funciona? Como que funcionou para você? É, a libertação ela acontece num ponto, ela rompe e aí entra o processo de restauração, de cura. Eu tive crises de abstinência durante três anos, que foi o período que eu tentei, né? Uh, buscar com terapia, enfim, vencer aquilo na força do meu braço, eu tinha crise de abstinência, onde eu tinha crise de, de enxaqueca, uhum. crise de ansiedade, eu tinha tremedeira, é, a minha imunidade, assim, eu tinha crise de abstinência mesmo quando eu não acessava pornografia. Então, e aí o que, que acontece? Você não vê um ex-viciado, um, ex um alcoólatra, ele retirando um pouquinho. Não, hoje, antes eu tomava uma garrafa, hoje eu vou tomar... Um, meia garrafa a gente, por isso que precisa ser radical porque a libertação não vai acontecer verdadeiramente se você ainda for dosando ela por isso que o posicionamento radical de retirar todo todo o gatilho tudo aquilo que te influencia as más conversações os ambientes sabe poxa na época inclusive filme de ação era um gatilho para mim porque eu já tava acessando filmes de pornografia pesada. Então assim, a gente precisa ser muito radical nisso e ao mesmo tempo a gente se sub submeter. Por isso que eu falo para quem não é cristão eu não sei como aconselhar em relação à pornografia, porque no meu processo, quando, quando eu me entreguei, eu me submeti a um processo de renovação da mente. Então assim, a, a Denise que foi a pessoa que, que falou para mim, olha, é pecado, não sei o quê, naquele café, ela falou Vamos de devocional, então ali eu comecei a fazer devocional, eu comecei a comer, comer assim pregação e comecei a querer, sabe? Então eu ocupei a minha mente com coisas que edificavam naquele momento. Que realmente, literalmente, tiravam o meu foco daquilo. Então, assim, aí eu tava num lugar que me lembrava de alguma cena da pornografia, eu saía. Fazer outra coisa, até mesmo meu marido tá aí. Quando na casa da mãe dele eles estavam assistindo, né, com os irmãos ali um filme de ação, eu saí, eu ia ler. Então eu saía. Então uma vez eu tava assistindo uma série chama Friends. Você assistiu? É não. Tá. Me julguem. Pode, <laughs> Pode julgar. Pode julgar. Pode julgar. Eu, eu acho engraçado. Você foi erônica. <laughs> né? <laughs> ah, você foi erônica. Você assistiu? Não, okay. realmente, eu não assisti. Você não assistiu? Não. Não, não. não? não. Friends é um clássico. É o clássico. Dez temporadas de alegria. Enfim, a, o, a Rachel, é, ela tem um livro erótico, sabe? E aí, tipo assim, nesse episódio, o Joey pega e fala, ah, você tem um livro sujo e tal. Você lê, tem um livro de sujeira e tal. E aí tem um bate-papo entre eles que, tipo assim, a maior parte das mulheres tem livros eróticos. 50 tons de cinza? Só pra é, sim. é, 50 tons. Nossa, foi um estouro, né? Entre as mulheres, né? Todo mundo tinha foi. esse livro. É. é, tipo assim, será que elas eram, sei lá, elas querem intelectualizar a pornografia? O que, que você acha sobre isso? Tipo assim, ah, ver o vídeo, ai, ah, é coisa nojenta lá, é feio. Mas eu posso parecer, eu posso manter a pose de dama lendo um livro ninguém vai saber do que se trata. O que, que você acha sobre isso? Continua sendo pornografia? Continua sendo pornografia porque pornografia não é só aquilo que contamina os nossos olhos, mas é aquilo que contamina o nosso coração. Então a gente está lendo ali, o principal da mulher ela querer sentir, ela quer sentir, né? Então assim, quando você fala com uma mulher, e eu li, eu li 50 tons de cinza, por exemplo. E você pergunta para elas, ai, nossa, mas você não achou pesado que tinha isso, isso e aquilo? Não, mas porque <laughs> o foco do livro, do filme, é que ele se transformou num homem melhor pra tá, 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 tá. então a mulher ela vai focar no sentir, na transformação, na renúncia da outra pessoa em prol dela. Sabe? Então tem muito esse encantamento, tem muito essa glamorização do sentir, né? Ela precisa sentir. Tanto que tem um outro, um outro filme que estourou aí, que... 365, 365 isso, Dias. Isso. Gente, é... não assista Mas tá o que a gente tá falando assistindo? aqui... Você acabou de falar pra eu assistir. <risos> <risos> Exatamente. O que que acontece? Poxa, a mulher, ela foi sequestrada... E aí depois ela se apaixona loucamente pelo cara. Então é, assim, eles exaltam, né? eles exaltam que poxa, o cara fez de tudo para conseguir ganhar o coração. Olha só o nível de distorção que as pessoas estão pintando hoje sobre casamento, sobre sexo, sobre amor, né? Amor não é você sentir é você escolher que você vai amar a outra pessoa, mesmo que isso está doendo em você. Então, assim, nesse, nessa questão, voltando um pouquinho, de confessar pecado um pro outro, não pensa que é algo fácil. Eu tenho certeza que, assim como em alguns momentos eu me senti. Sabe, poxa, que estranho ver o meu marido confessando isso. Meu marido também falou, deve ter pensado, né? Poxa, que estranho. Eu, porque o nosso coração, a nossa imaginação já vai e a gente tem aquele choque, né? Então, a gente precisa lembrar que isso daí é também um processo de escolha. Né? A gente criar esse ambiente de confessar pecado é a gente escolher amar o nosso marido, amar a sua esposa mesmo diante de pecados tão graves que foram cometidos, então isso também é uma demonstração de amor. Isso é uma prova de amor. Isso que é amor é a gente abrir mão, é eu abrir mão, sabe, do, da minha, do que eu acho, do meu sentimento, para que o meu marido ele possa confessar, assim como eu também possa confessar para ele, mesmo que isso vai ser desconfortável e vai ser desconfortável. Sim, a minha, minha mulher quando ela quer elogiar eu ela fala que eu pareço com algum ator. Nossa, parece você. <laughs> eu pareço uns 10 atores. Né? Ah, <laughs> lá em casa. ah, eu acho que se você está com uma pessoa e ela não pode se confessar para você <laughs> os segredos mais escuros dela sem sofrer represália sua, é que na verdade você não ama ela. Mas é um nível bem. É um nível é... bem profundo de intimidade. É não é tão simples. E maturidade essa construção, eu acho. Com maturidade. certeza. Mas tem, eu acho que. Tem coisa que não... tem mulher que não dá para você. Falar, pô, olhei pra uma outra mulher na academia. Não, desculpa, Lona, mas assim, a maioria. É ma é, a maioria. Cara, é, às vezes o homem pensa assim, eu nem vou falar pra não gerar desconforto. E ao contrário também. É, não pode Mas, contrário gente, essa eu, eu vejo de uma forma assim: essa é a última barreira de intimidade que deve ser quebrada. É, com certeza. De gente. tipo assim, você quer decidir se ela é sua esposa mesmo? Quer decidir se ele é seu esposo mesmo? Cê, não é verdade? Teria que sentar e quebrar essa última barreira. Por quê? Sim. É um casamento que nunca mais vai falir. Não é verdade? Exatamente. E se está casado já, sabe, precisa também ter uma preparação para ter esse ambiente. Não vai ser de uma hora para outra que você vai construir essa relação de intimidade, de confessar pecados. Então, assim, seja estratégico. Peça para o Espírito Santo. Gente, o Espírito Santo, o Senhor, ele é o Deus da estratégia. Então, Pedir, Senhor, me dá estratégias. Sabe? Então começa a ver pregações que falam sobre o tema de confessar pecado. Começa a falar sobre. Sabe? Sim. Então começa a criar esse ambiente dentro de casa, dentro do relacionamento, para daí você vai para um pra um retiro, um seminário de libertação, onde é é um ambiente preparado para confissão de pecados. A gente tem sabe? pregadores hoje. Tem, tem bons, pre, tem bons pregadores que falam sobre, tem muitos pregadores que não falam sobre confissão de pecados, né, que então, mas tem, tem sim, poucos, mas que são excelentes pregadores que falam sobre arrepender e confessar, porque eu falo que pecado não confessado, mesmo que você fala assim, ó, Senhor, eu me arrependo, eu confesso para ti, você conquistou o perdão? Conquistou não, porque é, é a graça de Deus, né? Mas você ali, ó, se reconciliou na vertical com o Senhor. Mas eu falo que aquele pecado que não foi confessado para outra pessoa, cura. é uma promissória na mão de Satanás, é. na mão dos, de dos demônios. Que ele tem autoridade e autorização e vai ter permissão porque você não tirou aquilo. Então, a, a, na Bíblia fala, confesse os seus pecados uns aos outros para serem curados. Exatamente, pra ser curado. Então, então, quando você confessa o pecado, aquela promissória assinada por você pelo seu pecado que estava na mão de demônio ali te atormentando, <laughs> o Senhor pega e faz assim: ó, ela confessou para outra pessoa, confessou para o marido, dá essa promissória aqui. Agora você, ó, joguei no mar do esquecimento. Agora você não tem mais autoridade. Segundo de Provérbios fala isso, é bem interessante, e, né? Ana, mas, mas, aí a gente, por exemplo, beleza, a gente tem o respaldo bíblico, né, que, que nem se falou. Eu, você falou, eu não sei aconselhar para pessoas que não são da fé. E como que a gente alcança as pessoas que não são da fé? Porque o mundo cada vez mais caminha... Na, a, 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 tem muita gente que eu acredito, assim, que é, muitas vezes não vem até você com o olhar da fé, mas através do seu tema pode se converter. Sim. Então... Como que a gente aborda. Porque, por exemplo, a gente, eu, o Lucas, o James, a gente já enfrentou situações aqui, a gente tá falando da palavra de Deus, e a pessoa fala, ah, mas eu não. Isso para mim não importa, entendeu? Uhum. Porque não é uma lei que eu sigo. Como, como que a gente aborda as pessoas que não são da fé? Pelo nosso testemunho de vida, né, não tem como, tem algum, eu não lembro do, do pregador, o James vai ajudar nessa hora, né, <laughs> que fala sobre é, pregue, mas e se for necessário use palavras. Né? ou seja o nosso testemunho de vida ele fala muito mais alto e isso vai quebrantar os corações das pessoas para ela que... elas quererem então assim eu não preciso chegar com a Bíblia debaixo do braço para todo mundo e falar assim olha arrependa-se ó oh, aí não sei o que converta-se então tem pessoas e até mesmo né às vezes no ambiente da nossa parentela é onde a gente mais encontra essa resistência então o que que a gente faz é o nosso testemunho de vida é o nosso posicionamento Sabe, é o posicionamento de ai foram numa rodinha lá. Meu marido estava com alguns tios meus e eles começaram a, a entrar num assunto meio de, sabe, aqueles assuntos de, de papo de churrasco Sim. que fala sobre é, não sei o que, nossa, porque passou uma mulher assim, assim, assado. Sabe, meu marido pegou e se posicionou e falou: Olha, sobre isso eu não vou falar porque desrespeita a minha esposa. e Ele pegou e se retirou. E acabou o assunto ali. E ele não precisou falar, eu não vou falar sobre isso, porque isso é pecado e não sei o que. Mas isso vai gerando interesse nas pessoas através do nosso posicionamento, através do que a gente vive, porque às vezes a gente quer pregar uma coisa que a gente não está vivendo ainda, é por isso que daí a gente não tem autoridade né, para falar sobre, sobre algo. Então, é com o nosso testemunho de vida, do nosso posicionamento, dos nossos valores. Mesmo. Exatamente. Exatamente. Tem um provérbio árabe, se não me engano, que fala assim: Suas atitudes falam tão alto que eu não consigo ouvir o que você fala. É. Nossa. Exatamente. Luana, é nítido para você quando um casal teve relacionamento sexual antes do casamento, quando eles brigam demais? Eu não sei, eu não li isso em livros, Sim. mas eu comecei a observar isso, sabe? Pessoas que eu observo assim, às vezes são casados, às vezes não são, às vezes só estão namorando. Mas eu observo assim, eu falo, nossa, eles brigam tanto, e aí às vezes eu começo a pensar comigo, isso é fruto de uma relação sexual precoce. Porque eles quebraram uma barreira de intimidade antes do tempo, como Adão e Eva que comeram do fruto na hora errada, antes do tempo. Né? Porque segundo estudos, é, iria existir um tempo em que Adão e Eva poderiam consumir daquele fruto. Né? E existem estudos que também dizem que aquele fruto, na verdade, era o sexo. O uhum. que, que você acha? Eu acredito que tem alguns sinais que a gente consegue perceber. Um, do, um deles que é assim bem visível é que antes do casamento, né, para aqueles que não acreditam, né, não respeitam a questão da santidade, tinha um fogo que era assim. <laughs> né, indomável. E aí, casou, esse fogo desapareceu. Porque Satanás é o pai da mentira. Uhum. E aí, a gente vê que no primeiro, segundo ano de casamento, são pessoas que já não se suportam mais. Porque elas não conseguem ter essa conexão de intimidade. Porque a, a intimidade que deveria ter sido dentro da aliança do casamento foi antes. Então, isso daí já colocou uma barreira no relacionamento. Que a promissória está na mão do outro, tá na mão do inimigo para usar da maneira como quiser. E pode vir na área sexual, onde a libido deles, a questão de interesse, sabe, vai diminuindo até eles não, não conseguirem mais ter relação. Né? E até mesmo na área sentimental. Na né? questão de... Ah, eu não sou mais feliz porque eu, eu achava que ia ter... Coloca uma expectativa, um padrão que aprendeu, talvez, em pornografia. Ou até mesmo no aconselhamento de pessoas do mundo que tem, né? Então, coloca um padrão ali e percebe que aquilo não condiz com a realidade. E aí, a pessoa se frustra. Então... Esses são alguns dos sinais, sabe? Que pessoas que não se guardaram, não santificaram antes. E, ah, Luana, eu estou em pecado. Santifique-se, sabe? Arrependa, se arrependa, confesse isso. Porque o Senhor, ele está ali disposto, de braço estendido, para te fazer uma nova criatura, para restaurar aquilo que foi destruído, que foi roubado por, por Satanás. Coisa boa. Eu já estou imaginando é, a resposta. Dos haters. Então eu já vou te preparar para uma delas se você quiser você responde já. Os caras vão falar de textos que estão em cânticos, que fala assim: "Ou oh, seus seios são como caixos de uva. Você é tão bela quanto as éguas do Egito", e vão querer falar que Salomão tá erotizando. Não, eu, eu tenho certeza. Sempre tem os seguidores do Caio Fábio. Então, os caras, os caras vão vir, entendeu? Os caras vão vir. Eles vêm com aquela aquele argumento que tipo assim, não, porque nem Como que chama aquele outro lá que falou que Jesus tava Chavecan lá, a mulher samaritana, ah, o... o Ed René? eu não sei, enfim, eu acho ah, que era ele, né? É. Cara, essa galera vai vir e eles vão falar lá nos comentários, eles vão tentar argumentar que deve ser e aí eles vão, e pessoas vão perguntar assim, mas Deus é Deus de prazer ou o sexo ele é somente para procriação? Não, sexo é para também prazer e também para procriação. Então, assim, o senhor ele é tão maravilhoso que ele criou o sexo, o prazer sexual, as carícias. Foi Deus que criou isso. Mas Satanás ele vai lá ele não cria nada. Perverte, né? Né? Ele vai lá ele distorce ele. Ah, vou mudar um pouquinho aqui, né? Então, vou sair do. Mas em questão, assim, né? Como você falou, de erotizar, gente, hoje a gente não, não tem essa linguagem poética porque é muito fácil. A gente consegue. Ai, eu não sei o que, que é tal coisa, né? diz um, uma uma flor aí diferente poxa eu coloco o nome aqui na internet eu tenho todas as características eu consigo ver como que é a flor naquela época a representação né que que ele encontrou para aquele momento foi através de uma linguagem mais poética de comparar com aquilo que era comum né? que as pessoas talvez falavam sobre isso, E não o era... perverso, né? Não, mas era uma representação, sabe? Então são tempos que a gente precisa levar em consideração também que o tempo era outro, o contexto era outro e essa linguagem poética foi para Conseguir representar aquilo né que ele estava querendo escrever ali. A vida ali. é temporal, né? S Sim. Exatamente. É, até porque se você chamar a tua mulher de égua do Egito, você vai tomar um falar. tapa, né? <laughs> Hoje é uma <laughs> a Chegar em casa e falar, amor, amor você não, é tão bela quanto as éguas do, do Piauí. <laughs> não, vai, não vai dar certo. Vamos é. é. algumas perguntas aí. bateria Aqui, a minha, aqui, a aqui ó. Vamos vendo. Eu tá estou com bateria. Super chat. Super chat. Nossa, a, oh, aqui é o um convidado tome. a as perguntas. Lê as perguntas? É. é. <laughs> <Tenho com o risos> um fico bem preparado. Eu não tô achando o superchat aqui. Ah, aqui. Pô, Ah, tá. Nossa, Nossa tá que é. anotado. Quer, então, mexe vamos aí. Vamos lá. Fiquei anotado. Vontade. Vontade. Oh, a gente esqueceu de falar. Deixa eu só aproveitar e falar um negócio aqui, James. Pode falar. É, pessoal. Se, se inscreve? Se inscreve, né? Ah... Toca no sininho. Ativa as notificações. A gente não vai dar prioridade é, a só quem enviar é, superchat. Mas se você gosta do trabalho do Veredas, é óbvio que ajuda a gente. Tá? Então se você puder mandar aí um superchat como forma de agradecimento aí. É, o trabalho nosso é muito genuíno aqui. Então, beleza? Fica aberto aí o, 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 o superchat. Deixa. Eu, é, nossa, a, a Luana aqui tá. O, o assunto pessoal. é bem. Oh, é, o... o pessoal engaja bastante cara, né? curioso, né? É. Tem testemunha, inclusive, o cara foi oh, curado o da pornografia. Cara, é, o, ó, ah. o cara até mandou uma, uma pergunta aqui, ó. Rede social está contaminada com soft porn? Como sair? O que é soft porn? soft porn é tipo. É, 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 tem que o hardcore, usar. né? Tem o pesado. Ah. E corri se eu estiver errado. E, tem, e o soft porn ele é uma coisa mais leve, mais amorosa. 50 e mais... tons é, de TikTok cinza. 50 tons de cinza, 365. Ah. Que é o quê? TikTok, por exemplo, é uma plataforma de soft porn. Uhum. Porque tem uma é sensualização, uma erotização. É e assim, a, o principal objetivo do soft porn, além das redes sociais, mas assim, muitos dos produtores de filmes, eles categorizam as produções como soft porn. Aí depois como romance, alguma coisa assim, sabe? Mas qual que é o principal? É eles simularem através de um jogo de movimentos ali, de posições, a relação sexual sem expor a parte a parte íntima. As então sim, da vida. vai ter a exposição do de seios, mas não vai ter a exposição das genitálias, entendeu? A gente recebeu um super aí do Devani Campos, é isso? Isso. Valeu a moral aí, viu? Obrigado. Moral, viu? Obrigado. Glória mesmo. a Deus. <laughs> Olha só. Essa, essa persistência de querer tratar o pecado por grau de consequência <laughs> é o que tem destruído jovens, casais, famílias e vidas. O texto bíblico tem pecados de morte. E então, pessoas vão lidando com os pecados de acordo com a consequência. Eu acho que é isso que ele quis dizer. Uhum. Você vê dessa forma mesmo que vai destruindo por causa que as pessoas vê a consequência na Bíblia e pensam assim, bom, se eu contar isso para alguém, de repente meu espírito morre, sabe? Uhum. E eu sei que as pessoas às vezes falam assim, não, mas aqui tem profeta, aqui tem profeta e a gente vê. <laughs> Só que na verdade não vê nada, porque <laughs> você vê que a pessoa fez e ficou uhum. ali e tá tranquila às vezes está liderando louvor, às vezes está pregando, tá evangelizando, tá fazendo as... ainda, né? Que, como que você vê essa questão de os caras ficarem com medo de se confessar por conta de textos bíblicos? E tem o mesmo também na mesma Bíblia tem o texto bíblico que fala, né, que o pecado gera morte Sim. e morte é a separação de Deus. Essa é a pior morte que a gente pode ter. É uma vida de eternidade separada de Deus, inclusive aqui. É uma vida de angústia separado do Senhor. E o que, que acontece? Na minha visão, eu não faço separação de pecadinho em pecadão. Tudo é pecado. Né? Aquilo que ofende a Deus, aquilo que está descrito como Sim. pecado, é pecado. Porque também não tem perdoadão e perdoadinho. Não, né? não. Entendeu? Então, é a gente precisa ter essa seriedade com trazer isso também. Ah, para pornografia que é vista é como pecadinho, não sei o quê. Não, é pecado, vai gerar morte. E o pecado sexual ele tem uma ênfase na Bíblia que ele fala, e muitas vezes ele é citado com ênfase, né? Repetido, que não herdarão o reino dos céus, os que praticam imoralidade sexual. Então tem várias citações, vários versículos que dão ênfase sobre a gravidade e as consequências do pecado sexual. Sim. Então, assim, ah, eu quero. Mas se eu sou uma pessoa que eu preciso entender mesmo a gravidade, então veja a ênfase, sabe? Busca lá. Dá uma estudada, uma meditada nas palavras que, que falam ali sobre não herdarão, a consequência, sabe? Não vai entrar. Porque, do lado, porque do Sem lado santidade de... ninguém verá a Deus. Sim, porque do lado de lá, eles até utilizam como forma de ritualística. Sim, né? o satanismo. É, né? ritualística, o sexo ele é usado para Desde pra, a antiguidade, Deus Baco era. Sim. Luana, o que, que você fala agora? Uma mensagem para a pessoa okay. que ela está. Nesse momento, sentindo culpa do pecado dela. E que ela pensa que Deus não vai perdoar ela, justamente porque ela vive dentro de uma igreja uhum. que pecado não tem perdão. As pessoas às vezes pregam que tem, só que na, na, na prática, expôs o pecado de alguém, às vezes ela, essas pessoas até viram. Nossa, assim que expôs, essa pessoa foi posta de banco, e uhum. ela teve que sair da igreja, porque as pessoas viam ela como. Sabe, uma traiçoeira. A gente vê isso na Bíblia. Maria, quando fica grávida, as pessoas acham que ela pecou, na é verdade? Sim. E aí, José, como esposo fiel dela, vai e assume ela por uma revelação do anjo. Uma mensagem de esperança para esse povo: O Senhor, ele não vai te amar mais ou menos pelo seu pecado e nem mais ou menos pela sua performance. Ah, é porque eu leio a Bíblia, porque é isso. Então, se a nossa performance não compra. Não, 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 consegue merecer o amor de Deus. O nosso pecado não consegue desmerecer o amor de Deus. E isso vai mostrar que o Senhor ele está ali esperando, né? A gente, o pecado gera na gente aquela sensação, poxa, eu pequei, o Senhor se retirou agora. E ele está distante, eu não posso, porque agora eu tô com vergonha, não sei o que isso. É uma mentira. Quando a gente cai, o Senhor é o primeiro a falar assim, Filho, vem cá. Eu tô com a mão estendida, confessa, vem. Eu quero te restaurar, eu quero eu quero te ajudar no processo de santificação, sabe? Então, não deixa, porque uma das setas, um dos dardos inflamados do inferno contra a pessoa para ela não buscar o perdão de Deus é a questão da culpa, porque o Senhor não vai me perdoar, porque isso. E o Senhor, ele é um, ele é perfeito, né? Ele é grandioso. Ele sabe do seu coração, ele sabe Sabe? então, assim, mesmo que você não tá sentindo, e é aí que entra a questão do culto racional, né? A nossa fé não deve ser baseada no que sentimos, mas sim naquilo sim. que está na Bíblia. E eu caí, vezes... se eu caí há cinco segundos atrás, agora eu vou falar: Senhor, eu caí, mas Senhor, o Senhor é fiel. Se eu não sou fiel. Para conseguir vencer isso, agora, Senhor, me ajuda. Eu me entrego a ti, porque eu me ensino a ser fiel. Porque o Senhor é fiel, não porque eu sou fiel. Sabe? E a gente se apoiar e, glória a Deus também por esse momento, que a pessoa vai se sentir no fundo do poço. Isso daí também é, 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 é algo que contribui, que coopera para o bem dela. Porque o princípio da ressurreição não tem como a gente ressuscitar algo que está vivo, algo que a gente acha que a gente pode vencer na força do nosso próprio braço. Para ressuscitar, a gente precisa deixar aquilo morrer. E quando morre, é aquilo que a gente vê, poxa, eu não consigo reanimar isso sozinho. Eu... Mas quem. Quem é o especialista em ressurreição? Hum. E é nessa hora que daí a gente se sente miserável, que a gente se sente pecador, que a gente se sente indigno, que a gente fala assim, Senhor, eu morro pro meu orgulho. Agora, ó, mata o meu orgulho, mata a minha autossuficiência de achar que eu posso vencer isso sozinho e ressuscita só aquilo que vem de ti, Senhor. Sim. Ressuscita, Senhor, ressuscita <laughs> agora, sabe? E é esse processo, sabe? De confessar pecado, se arrepender, confessar pecado. Arrependimento é diferente de remorso. Remorso você sente, arrependimento você decide. Você fala, não vou mais, é um posicionamento, eu não vou mais pecar com isso, eu não vou mais cair na imoralidade sexual. Sabe? É um posicionamento e aí você pede ajuda para o Senhor. Senhor. Mata-me autossuficiente. Se ainda existe aqui em mim, me ajuda a matar, me aj que morra. Para que você ressuscite aquilo que vem de ti, Senhor. Em nome de Jesus. Sabe? Então é isso que eu, que eu falaria para a pessoa que está se sentindo indigna. Isso também coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Luana, né? tem, tem, é, tem, tem, uma, tem uma moça aqui que ela mandou até três Não é três perguntas, mas três afirmação aqui, tá afirmações aqui. Uhum. Afirmações desculpa que eu acho legal você oh, tá comentando ela escreveu assim é ó parei de falar pro meu esposo não ver mais supostamente pornografia né porque parece que quanto mais eu falo mais ele acessava aí ela escreve assim ó é difícil para mim pensar que meu esposo vai lutar contra isso a vida toda e que vai ter recaídas e aí como é que é o nome dela é a Marlene Marlene se posiciona como intercessora da sua casa, sabe? Se a luta não é contra carne e sangue, antes dele estar tá te ofendendo, ele tá ofendendo a Deus com o pecado dele. Então você precisa se posicionar como intercessora e clamar ao Senhor para que ele restaure, restabeleça novamente, sabe? O relacionamento do seu marido com o Senhor, porque daí a restauração do casamento vai ser uma consequência disso. Então vai para o joelho sabe tem momentos assim que não tem o que falar a não ser a gente recorrer para quem é o todo-poderoso no... então se posiciona como intercessora é, guerreie lute por essa causa sabe vai para o joelho porque antes e ah isso está me ofendendo eu fico com raiva dele lembre-se que antes de ofender a ti, né, como esposa, ele tá ofendendo a Deus. Que é o mais grave de todos. Então, que... João, mas, o pessoal pode... tá pedindo pra você falar mais no microfone. Eu acho que... Oh, foi mal. Tô te <laughs> mas, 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 por exemplo, assim, ó, eu vou pegar o exemplo da minha casa, por exemplo. A minha mãe, ela frequenta a igreja, meu pai não. Nesse caso, por exemplo, se a esposa pede diversas vezes e até... Até que ponto vale a pena lutar? Até que... É, a gente não tem o poder de convencer ninguém do pecado. Né? É o Senhor, é o Espírito Santo que convence a pessoa do pecado. Então, poxa, se eu falei, se eu já, se o meu marido já sabe que isso é algo que me ofende, que não é legal, que que eu falei, mesmo assim ele teve uma resistência, ele não aceitou. Então, eu não vou conseguir fazer o papel do Espírito Santo. Então, eu preciso pedir para quem? Faz o papel de convencer, que é o Espírito Santo. E aí é jejum, oração, é você pedir ajuda em oração para intercessoras, sabe? Você se fortalecer na comunhão com o Senhor, você está nessa intimidade, porque a, a, a nossa oração, né? A, a, a mulher ela tem um papel almático no casamento. Sim, né eu, eu, ela é muito então assim o senhor ele não despreza uma mulher um, uma esposa que se derrama perante o senhor sabe que pede e também é um processo de confiar né confiar no senhor e respeitar o tempo que o senhor determinou para todas as coisas e não desistir né não desistir continuar tem um general que ele é um dos mais renomados na religião islâmica ele chama Saladino e eu, eu, eu vi uma vez num livro que se, se fazia muita referência às frases dele táticas de guerra e tal e ele dizia assim deixa no nudez exposta na cidade que a gente quer situar e pass, e aí porque passando uma geração eles não precisam nem guerrear os homens naturalmente se começam a ser menos homens Caramba, cara, é. que interessante. É um livro isso? É um é livros que de história que expõe a, as trajetórias de Saladino. Hum. E não só dele, de outros generais, mas é, uma, uma das estratégias que ele fala no livro é justamente isso. Se você deixa a nudez exposta, você infiltra dentro da sociedade deles a nudez. Porque na época a pornografia não era via internet, né? Nem revistas, era as mulheres mesmo. Às vezes em templos, né? As prostitutas tinham pinturas. Que... É, p... Exatamente. Então, assim, deixa exp... ele dizia, deixa exposto. <laughs> porque essa geração vai crescer, ela vai destruir o próprio Império. É o que a gente está vendo acontecer agora. Agora, é. Inclusive, ontem eu fiz uma publicação que foi super polêmica em relação a uma creche que eles estão fazendo a programação é uma creche de até dois anos que eles né, recebem as crianças bebês não são, né bebê e eles fazem uma programação de estimular né a parte sensorial sexual das crianças dos bebês então eles levam assim pessoas é, drag queens eles fazem uma programação sabe de tocar nas crianças e os pais ali junto os pais deixavam sim os pais junto É uma programação para eles assistirem junto com os bebês ah, não. Europa, e isso. o que acontece? Isso na Europa. E o que acontece é, eu costumo falar que a, a educação, né, a imoralidade, a erotização precoce nas crianças, que é o que está acontecendo, e a gente está colhendo já os frutos de uma geração que começou muito precocemente a ser educada com essa parte sexual, é o caminho mais rápido e mais eficiente para. Você conseguir criar militantes que vão estar ali se posicionando contra os valores cristãos, contra os, o casamento, contra os princípios bíblicos. Então, assim, a erotização das crianças é muito isso que você falou, né? A nudez da cidade é a estratégia para você ganhar ela. Sim. Então, e a gente tá vendo isso hoje, por quê, né? A gente consegue entender o porquê. A investida está sendo tão grande, principalmente na erotização das crianças, porque esse é o caminho mais rápido, mais eficiente para você conseguir né, formar ali militantes que vão militar Tem... contra casamentos, princípios. Eu, eu, vi uma, eu vi esses dias uma professora que ela, ela ganhou notoriedade no TikTok porque ela faz dancinha e, cara, sim sem hipocrisia aqui, extremamente erótica. Eu não sei se você viu. Não vi, não vi. É não uma vi. professora de inglês, inclusive. Ah, verdade, eu sei é verdade. Ela, ela é, ganhou é, a Sibela, eu acho. Não, dela. é, não precisa citar o nome, mas assim eu falo. Sigo ah, é. é. lá. É, só falta... Não segue não, não segue não. Qual que é... Eu digo assim, eu sou professor de inglês também, sabe? Tipo, meu, você vai pagar um curso pro seu filho de inglês para alguém ir lá não mas ela, ela é professora no estado é esse que é o problema eita ela é professora eu acho eu acho pela, pela estrutura da escola que eu vi eu, eu acho que é professora do estado e cara é, é sacanagem é, a, e as crianças os adolescentes entram na onda dela Sim. dança junto e, por isso Tem que... que eu não sei quem que aqui. falou alguém veio aqui e falou com a gente sobre a China tá com concursos de masculinização. É, eu falei isso. Foi é verdade. É. Você acha que ser Másculo é tóxico ou o homem precisa ser másculo? <laughs> Nossa, que, que enquadrado, hein? <laughs> isso, <mano>. Que enquadrado. <laughs> não era pra enquadrar, mas não já é enquadrou. Enquadrou. Gente, tem um porquê o Senhor fez criou homem, homem e mulher, mulher. Então, a, a masculinidade não é tóxica. Não é tóxica, pelo contrário, a masculinidade do homem é uma barreira de proteção, onde a gente submissa, mulheres que são submissas aos seus maridos, né? Nós nos sentimos protegidas, esse é o papel do homem, né? Hoje é muito fácil a mulher chegar e falar assim: ai, porque a masculinidade é tóxica, eu quero o meu direito de trabalho igual ao homem. Hoje, que delas sentam no escritório e trabalham no ar condicionado, mas alguns anos atrás, essa masculinidade era o que fazia o homem ir para caça, ir pra ir guerra, pra caça, ir pra ir guerra, guerra né? e caçar o alimento e fazer o trabalho sujo. Então lá a masculinidade não era tóxica, então bem pelo contrário. Eu me posiciono que a masculinidade ela não é tóxica. Sabe, a, as mulheres que falam isso nem femininas são porque elas já estão querendo roubar a masculinidade dos homens, elas têm elas têm raiva, ódio contra Estouando a masculinidade e contra a feminilidade. Elas querem distorcer por quê? A sacada delas é destruir a identidade sexual. E para destruir a identidade sexual precisa destruir a masculinidade e a feminilidade para causar uma confusão. Ah, tem, duas, tem duas perguntas aqui, só para fechar a série de perguntas. Uh, duas ou três que basicamente perguntam a mesma coisa. Uh, as redes sociais, elas estão cheias de soft porn, né? É, como fugir disso? Como não cair nessas armadilhas? Basicamente é, duas ou três perguntas falam sobre isso. Como... Mas não, uma não. dica extra, né? Se posiciona. Se posiciona. <laughs> tem um... Quando você tá lá navegando... Você tem a opção de não tenho interesse nisso. Clica ali, clica. Não tem interesse, não tem interesse. Uma hora o algoritmo ele vai parar de sugerir publicações daquele estilo para você. Sim. Sabe, então, ah, eu tô em grupo de WhatsApp, Ai. o que, que eu faço? Sai! Sai do grupo! É. É. Sai do grupo! É, eu ia falar isso, mas não eu falei é. assim: vou parecer aquela, aquela psicóloga da rádio lá, né? Que fala assim, ah, bati o carro aqui, ah, você bateu o carro porque você tem carro! <laughs> não, tem cara que ele fica tipo assim: não, coitado, oh, meus, são meus brothers, são meus amigos, povo vou ficar lá, não vou, Legal. Ser, não vou ser careta, né? Vai pro inferno junto com os, com os brothers, <laughs> né? é, vai queimar. No lá. mesmo carro! <laughs> Viu, mas voltando pra questão da proteção. Tem muita, menina, muita mulher, e menina também que tá namorando, que às vezes ela não ela desassocia o significado de proteção de fato. Porque tem um menininho imaturo, é um sociopatinha, uhum. que ele quer. É, é uma sociopatinha mesmo, é um rapaz que quer, contrar a moça, é, ele quer controlar a moça. Ele não quer deixar ela ir pra academia. Ele não quer deixar ela. É, que nem eu te falei no começo, né? Ter amigos e tal. Eu quero perguntar pra você assim: como é? Trazer a definição divina dos céus bíblico para o que que é o homem proteger a mulher, porque às vezes o cara, na cabeça dele, ele tá protegendo ela, mas ele tá protegendo ela de rapazes que na verdade ele é. Porque quando o cara não deixa a menina sair, é porque ele lembra das coisas que ele fazia com as meninas que saíram, não é verdade? Sim, é amar a igreja como Cristo, né? Dar a sua vida pela vida da sua amada, da sua esposa. Isso que é, né? O papel do homem. Né? É o de provedor, prover segurança, prover um ambiente sabe espiritual, é físico também, de proteção. Mas é estar disposto a dar a própria vida pela, pela vida da esposa. É isso que a, que a Bíblia fala. E se tiver que chegar na vida de fatos, de violência, de um agressor, alguma coisa na rua. O cara... É ele colocar a carapuça na frente, né? o corpo na frente. Eu, eu imagino que é isso, né? Eu, eu também imagino que é isso. Eu penso. Isso é, é de proteger, de dar a sua vida, né? O marido dá a vida pela esposa, é estar disposto Sim. a dar a vida, porque controlar não é amor, né? Controlar não é a posse, a possessão não é, não é amor, não é cuidado, não é, então assim. Se a pessoa tá insegura, busque ajuda também, né? Busque ajuda com o pastor da igreja local. Busque ajuda também com terapia, que às vezes isso daí é um trauma que teve na infância, alguma coisa. Mas busque ajuda, não se permita, né? Porque, ah, é vergonhoso, mas mais, envergonho, mais, mais vergonhoso do que viver aí, né, dando a cara a tapa para pedir ajuda. Mais vergonhoso é viver uma vida correntada, né, nas próprias... É, alucinações, porque é uma alucinação, a pessoa fica imaginando um monte de coisa, né? Porque ah, se deixar ir a academia sozinho, isso é um assédio também. Então a pessoa precisa pedir ajuda também. Ô Luana, mas pra gente já ir encaminhando pro, pro encerramento assim, é, qual que é o futuro daquilo que você é, tende como ideal? Porque o que eu digo, você pretende... É, é, se eu não me engano, você comentou que você já tem alguns cursos ou, ou, ou livros? Não, é... a gente trabalha em parceria com o Ministério Socorre-me, que já tem a estrutura para as pessoas. Você indicar qual que é o livro que te ajudou e tal? Isso, que até no vídeo do meu testemunho, eu indiquei o livro que eu li, que foi Libertos de uma Prisão Invisível. Quem é o autor? Que é o Daniel Cardoso, pastor então. Daniel Cardoso. Que esse foi o livro que ele trouxe a abordagem tanto das consequências naturais físicas, né, que gera no corpo na mente e também as consequências espirituais, né, o processo de renovação da mente principalmente ele, ele fala bastante, sabe de se submeter a esse processo de renovação da mente. Então eu da minha autoria não tem livro, não ainda. tem ainda o é. livro ainda. Está escrevendo alguma coisa? Sim, tá, sim. Legal. Então. Tem curso está preparando alguma coisa? Não, não, não. não. Você pretende trazer é, psicólogos parceiros para para o canal do YouTube, né? Ah, é eu eu tenho a palavra do Senhor que é aquilo que o inferno dá de graça. Então, no nosso ministério, a nossa palavra para isso, uhum. né, é que a gente também proporcione de graça também para pessoa. Então tem não tô falando que ah, é, é, é errado você ter um curso ali, uma mentoria, alguma coisa. Mas para o nosso ministério, a palavra é que o Senhor. Propósito de vocês. Isso, é o propósito nosso. Então, por isso que a gente está no YouTube. Todos os conteúdos que a gente vai fazer vai ser de graça no YouTube. Claro, o livro daí é, é outra história, que vai daí ter o testemunho, já vai ser mais de ensino, enfim. Mas ah, aquilo que a gente poderia transformar num curso, a gente vai fazer tudo no YouTube. Então, trazer convidados, né? por exemplo. A gente falando, tem, tem vídeo gravado de entrevista com a missionária que fala sobre que ela é envolvida com a missão de tráfico de humanos que estão envolvidos com, com a pornografia. Muitas, muitos sites grandes mundiais aí então, estão assim, envolvidos com isso. É, é 90% porque, da indústria. É, porque as pessoas é, é, pornô se matam, né? É, pra... 80%. 80%. Não, a expectativa 80%. de vida de atores e atrizes é de 36 anos. Oh. ou morre de doença sexual ou a maioria a grande Suicida. maioria é suicídio você acredita que isso é uma carga espiritual carregada ou, ou é só a vergonha? sim também também e tem tem um estudo que fala que a taxa de estresse pós-traumático né de traumas das atrizes e dos atores pornôs eles são equivalentes é de veteranos de guerra dos Estados Unidos Uau! Oh, louco. Então ali a gente já consegue entender, olha o peso que isso traz, tanto espiritual também, né? Mas da mas... exposição do ator? Foi... E das Ele... coisas que eles são submetidos, né? Por exemplo, é, tem hoje, glória a Deus, várias estão se convertendo e elas estão expondo. Isso nos Estados Unidos é muito mais comum, então tem muito mais entrevistas em inglês, né? Que, que elas falam sobre isso, sobre a indústria, uhum. a verdadeira face da indústria. Né? Porque a indústria ela pinta ali um ídolo feito por mãos humanas. Vamos fazer um trabalho de traduzir esses vídeos aí. aí é, exatamente, posta. exatamente. Já é? ela, o teacher. É. <laughs> e o que acontece? Elas expõem isso e elas falam: olha, aquele filme que bombou, que me trouxe popularidade. O combinado era eu fazer sexo com um homem. E do nada, na cena, escondido, ele me prendeu e aí entrou um outro que fez dupla. É. Então, assim, é tudo o muito contrato forçado. É meio que um cheque em branco, Por né? Exatamente. Um estupro, um é, Não, mas é um o contrato estupro. é tipo um cheque em branco, entendeu? Você fala que tem que gravar três cenas. Senão você não vai e, receber, só recebe e depois. Aí, só isso aqui, o contrato garante a cena do jeito que eles quiserem, entendeu? Por isso que eu falo que quem assiste pornografia, além das <laughs> consequências físicas, né, que vai ter o corpo, vai, vai sentir a, o estrago no, na mente, também é um investidor ativo em morte tá investindo porque cada acesso é um depósito que você tá fazendo ali na conta né do tráfico humano do tráfico sexual do, do suicídio Cara, e o que as meninas estão ganhando de dinheiro com isso? ah ganha agora é. a gente vê o OnlyFans né é. que tá trazendo isso mudou a, a indústria da, da pornografia prostituição só foto agora estão é. ganhando milhões por mês exatamente até a ex é o jogador de vôlei não sei é. Ela abriu. E só o jogo. Que ela, assim, não tem foto pornográfica dela. Ela falou que ela só foto que ela posta no Instagram. Só que ela posta um lá. Soft tipo, porn, É, soft porn. Só ela soft, soft porn. Eu vi a entrevista dela no Danilo Gentili, ela falou que ela ganha 200 mil por mês. É, é muito dinheiro. E Satanás coloca a escada também. Então, e ele facilita, então, é o primeiro degrau, nem né? tudo, exatamente, nem tudo aquilo que tá dando bom, que tá dando certo, é, de Deus. é aprovado por Deus. <laughs> é, isso é, isso né? é muito então, importante, né? A gente tem essa mania de achar que tudo que dá certo é de Deus e o que dá errado é do diabo, do, né? É, e às vezes é ao contrário, só, às só vezes quando é do... você vai ver Jesus foi tentado lá, tudo que uhum. dava certo, quem colocou para ele? É... <laughs> te se, darei os remos ah, é, é. né? o espírito Luana, levou para o deserto então, né? só para gente fechar você <laughs> quer deixar algum recado você quer falar qual que é o rumo do seu canal para onde você quer chegar qual que é o objetivo máximo aí quer mandar um abraço para alguém enfim é, fica à vontade aí para primeiro é muito obrigada né de novo pelo convite glória a Deus pela vida de vocês, pelo canal, pelo é. ministério de vocês, né? Glória a Deus que o Senhor cumpra, né, o propósito Amém. estabelecido nos céus para o canal de vocês. E eu quero mandar um beijo, gente. O meu grupo de intercessores está <laughs> aí, ó. Obrigada. O pessoal da cela também, meus familiares, minha parentela. Então, um beijo para todo mundo que tá acompanhando. Muitas pessoas vão acompanhar depois também. Mas o que eu quero deixar, assim, para finalizar: não viva uma vida aprisionada. Sabe, não tenha vergonha de, de pedir ajuda, sabe de confessar os seus pecados, peça ajuda para Deus. Ai, ah, Luana, eu tô me sentindo miserável. Glória a Deus, entrega, porque é isso que a gente tem. A gente só tem a nossa miséria, a gente não tem nada de bom para entregar para o Senhor, né? E ao contrário, a gente entregando a nossa miséria, ele entrega toda a graça dele, né, pra gente. Então, em nome de Jesus, não se mantenha nessa vida aprisionada, porque além da angústia que vai gerar aqui, ainda vai render uma eternidade de sofrimento, né? Então, não se contenta com o engano de Satanás, o inferno, e vai buscar ajuda, se renda ao Senhor, porque Ele fala que na, na, na palavra dele fala que você será uma nova criatura. Então, ele tem renovo em todas as áreas, inclusive na sentimental, na sexual. E é isso. maravilha. Maravilha. Peço Pedro... se inscrever. É, é. Se, se inscreve, ins... pessoal. Quem quiser seguir a Luana lá, é arroba... Luana Petri, né? isso, underline. Uh, o canal no YouTube, como que é? Luana, Luana Petri, Petri também. também. Uhum. Tá, ó, o pessoal tá te elogiando aqui, falando cara, que... Tem um a bem interessante aqui, tem? mas vou te cortar. O um cara falando que encontrou um vídeo seu numa madrugada aí, nunca mais assistiu pornô. Glória é, ó, a Deus, legal. aleluia. Tem bastante, irmão. bastante. <laughs> ó, é negado falando aqui, ó, feminismo de cadeira é fácil. Ah, <risos> é. <risos> Bom, Gente, ver. se você gosta de conteúdo assim, se você gosta de conteúdos que, na verdade, não são pregados nos púlpitos das igrejas. Infelizmente, a gente a tem esse problema. Casos... A maioria dos casos é assim. É. O pessoal tem vergonha de pregar isso, tem vergonha de ensinar. Não é preparado para ensinar isso. O cara foi treinado para ensinar outras coisas. E então, a, o nosso propósito, o propósito do canal, é a gente, de fato, retornar às veredas antigas, que nem está escrito em Jeremias, se não me engano, 6,16, que é para você voltar aos caminhos antigos. E, antigamente, todos os assuntos eram mencionados por isso que a gente não vê às vezes esclarecido na Bíblia no sentido de estar tá ali escrito literalmente não pode fazer isso não pode fazer aquilo porque antigamente o povo já era esclarecido o sobre certas coisas é isso né James o, retor... o outro formato do, do canal aqui que a gente faz o retornando a veredas é para mexer em assuntos né, que não, não são falados, exatamente né? então se inscreve toca no sininho aí se você gosta que a gente vai estar tá sempre mencionando e dá sugestões para a gente também beleza é. beleza galera então um abraço e Obrigado. até sexta-feira que vem